Sejam bem-vindos à Resenha com o Baeço, nossa tradicional mesa redonda das segundas-feiras. Pô, tô olhando aqui, audiência subindo. Espero que o YouTube não dá uma gafada aqui, porque às vezes dá, tá? Eu olho, aqui tem um olhinho aqui. O olhinho tá aqui, ó, 44. Eu tô olhando aqui no YouTube, tem 3, 45. Como que pode isso? Né? Como que pode? Mas eu vou até inverter hoje, cara, porque eu acho que merece um destaque, tá, cara? Pra mim isso aqui é muito legal, cara. 26 meses que o Nelson é membro aqui do canal. Mais de 2 anos. Então, cara, o que eu agradeço, cara, pelo carinho. Isso aqui, para mim, é uma demonstração de carinho. Sabendo que eu fiquei com esse canal parado aqui do final do ano, aí, finalzinho aí, não estava fazendo live, estava fazendo vídeo, não estava movimentando do jeito que merecia. E o cara aqui, ó, 26 meses consecutivos. Cara, é muito legal ver isso aqui, cara. Muito obrigado, Nelson. Muito obrigado, cara. Muito obrigado pelo carinho, cara. Isso aqui, às vezes vocês podem comparar aí, né, com outros canais aí, maiores e tudo. Pô, para eles pode não significar muito nada ou não significar pouca coisa. Mas para mim, isso aqui significa muito. Então, muito obrigado pelo carinho, Nelson. Então, desculpa, eu em vez de eu dar o boa noite, como eu passo aqui sempre para vocês, eu acho que eu tinha que fazer essa singela homenagem para o Nelson. Né? E o que eu falo aqui é pouco pelo carinho que ele demonstra. Tá? Então, Obaque, muito obrigado por estar presente aí, seu boa noite. Boa noite, Bruno, Inácio. Boa noite, galera que está chegando no chat. Estão me ouvindo bem? Estou ouvindo bem. Se é o Bruno. Eu não sei se é o Bruno que está travando, se sou eu. Boa noite aí, galera. Um abraço, Bruno. Um abraço aí para o Nelson. Nelson é um querido, né? É um irmão que a gente tem aí, que o Flamengo nos proporcionou ajuda, não só aqui ao canal, como lá no debate também, outros canais. Tá lá agora na resenha, no Flá, resenheiros, que eu fui lá subir um pouquinho com eles lá, cara. Pô, aquela coisa que eu sempre faço, né? Tava ele e o tio lá, meio xoxo, os dois, estavam lá. Falei, pô, vou lá. Aí, daqui a pouco, subiu o Pet, subiu do lá. Fiquei batendo um papinho lá, a gente viu o sorteio por lá, esqueci que tinha um compromisso aqui. Galera acabando lá, vai vir para cá para resenha, esticar também para resenha. A gente sempre pede, né, aquela ajuda mútua que a gente tem. Então, o Nelson é uma dessas pessoas que ajudam para caramba, seja com parte do clube de membros, seja na parte meramente de compartilhar a live e mobilizar um engajamento. O Nelson é muito fera nisso daí. É um cara que merece muita gratidão por nossa parte, é uma pessoa que é incansável para essa questão da ajuda aos canais. Então é isso. Dito isso, meu querido amigo Nelson, que está em resenha, inclusive, estava na resenha dele. Dito isso, falar um pouquinho, né? Muita coisa para falar aí. Flamengo garantindo a classificação, vi muita gente reclamando aí. Enfim, não entendi muito bem o porquê, as pessoas precisam entender algumas situações. Mas cada um tem a sua opinião, a gente sabe disso. Sorteio de Libertadores, fresquinho aí, Flamengo num grupo aí relativamente tranquilo, mas é preciso, a gente sempre fala isso, é preciso jogar futebol, tá? No papel nada se resolve. Tem a questão aí do Gabriel, que está muito esquisita essa demora, está muito estranha essa demora aí, questão do julgamento do Gabriel, julgamento que já foi adiado para dar continuidade, na verdade, na semana que vem. Enfim, vamos debater aí bastante, falar com a galera. Agradecer o carinho do Bruno, do Inácio, do Nelson, todo mundo que está chegando aí. Forte abraço, boa noite. Boa noite, até bom, cara. Até bom você me lembrou desse assunto.
Eu sabia que tinha que falar dele de manhã, que ver as notícias e... Qual deles? O do Gabigol. E por causa do... Por conta do, desse sorteio da Libertadores, a gente fica meio aéreo, né? Mas é bom você lembrar. É, Inácio, obrigado pela presença. Seu boa noite, irmão. Boa noite a todos aí. Espero que estejam me ouvindo bem. Eu tive que fazer um ajuste aqui de última hora. É, agradecer ao Nelson, cara, que realmente, além de estar 26 meses aí como membro, ele é uma pessoa ativa, sempre participando aí da, não só aqui como em vários outros chats, é um cara muito participativo. Então é importante para a gente aqui, canal do Baeço, contar com essa personalidade como membro do canal. Tá, boa noite aí para o Lobac, que me abandonou aqui, mas logo, logo vai estar de volta, né? Em breve. Em breve. Para você, meu irmão Baeço, pela confiança aí, pessoal do chat, vamos deixar o like aí amassado, compartilhar, enfim. Se você gosta de alguém, compartilha, para a pessoa ficar feliz. Se for alguém que não é flamenguista, compartilha também, só para deixar ele meio... para a gente poder zoar dele, tá bom? O negócio é compartilhar. Vamos falar aí, vamos falar da Copa da Libertadores, né, do sorteio, eu particularmente gostei. Vamos falar do final de semana, que eu achei assim, foi o melhor final de semana do ano até o momento, né, para mim. Foi simplesmente quase que perfeito, só faltou o Sampaio Corrêa ganhar do Botafogo, para ficar, assim, vamos dizer, 100% completo, mas foi muito bom. E com relação ao julgamento aí do Gabigol, o que acontece, eu já tinha lido que ele ia ser um julgamento muito demorado mesmo, e que ele, geralmente esses julgamentos são demorados e raramente eles são absolvidos. Geralmente há condenação de alguma forma, desde, mas a gente vai falar mais para frente, né? Desde advertência até suspensão. Pode enfim, falar. Vamos lá. Eu acho que não tem mais o que falar também, né? Só pautando aqui, né? Porque foi cinco horas de julgamento, não tem nada. E assim, o que a gente leu é justamente o que você falou, que é muito difícil ser absolvido, lembrando que ele não foi pego no doping. Não, tá? É porque ele se recusou a deixar o cara do membro. Ele não deixou o cara dar uma manjada na rola dele. Pelo regulamento a pessoa tem que... Mas tem algumas situações, eu vou até mandar um áudio aqui, Bruno, depois você dá uma... Mas é isso, galera. Vamos. Entendeu? Vai ter o julgamento. Aí. Acho que vai ter muita gente falando aí sem entender. Tá? Vai ter um assunto que a pessoa não vai entender, vai falar sem entender. Eu não sou especialista em direito esportivo, não posso falar. Não é porque eu sou advogado que eu vou chegar aqui e falar. Mas é o tipo da coisa, né? Acho que em todos esses tribunais, quando é acusatório, a pessoa tem a presunção da inocência. Tem que provar que ele se recusou também, né? Não é só o cara chegar lá e falar. Porque senão, vamos lembrar até o próprio Gabigol, né? Se fosse só o cara acusar, ele tinha sido punido. Que o cara falou que ele xingou ele e acabou que ele foi absolvido. Lembrando também o caso do Diego Ribas, que o árbitro falou que ele tinha ofendido ele e chegou na hora lá, botou o galho dentro. Então, vamos ver. A gente não... Foram 5 horas de julgamento. Você pega a notícia, não tem nada falando o que aconteceu do julgamento dessas 5 horas. Pelo que eu sei, as sessões são públicas. Então, vamos esperar, vamos ver o que dá. E é o tipo da coisa. Eu já ouvi especialistas, tá? Eu já ouvi especialistas falando que ele pode ser que é difícil de... E isso eu ouvi hoje, essa que é difícil, deve ser a matéria que você leu, a mesma matéria que eu li, eu acho que foi do UOL. E também já vi especialista falando que não tem fundamento para ele ser condenado. Então, vamos pegar, daqui a pouco eu escuto o áudio do Lobac, para poder ver aqui a informação, porque acho que vai ter muita coisa. E principalmente hoje, depois a gente, quando for falar do Fla-Flu, vamos inverter a ordem hoje, vamos falar primeiro do sorteio da
da fase de grupo, que acabou de acontecer, o assunto que está fresco aqui, né, para a gente poder falar. E quando for falar do Fla-Flu, vai ter outra coisa envolvendo o Gabigol aí, que eu, sinceramente, foi a maior besteira que eu ouvi hoje de manhã. Entendeu? Vamos pegar e vamos ouvir. Antes de falar aqui do fase de grupo, passar aqui no chat, né? Carlos Dias, boa noite, saudações, Munega, grande Carlos, falando diretamente de Juiz de Fora, né? Nosso amigo. Esse aí lá é gente finíssima. Lá da Flá TT, ou como gosta de falar o Inácio, Flat. Flat, eu falo Flat. E, lembrando, pô, eu tô vendo muita gente aqui, a audiência aqui tá grande aqui, no que a gente transmite aqui em quatro veículos, né? Quem não tiver no YouTube, se puder migrar aqui para o YouTube, eu agradeço, tá? Aí dá uma moral para a gente aqui. Deixa o like, compartilhe com os amigos. Paula Paixão, né? Paulinha. Conhecida também como Senhora Lobac. Boa noite, padrinho, querido Inácio, meu amor. Ele já até mandou um coração para ela, dando um beijo grande para vocês. Obrigado, Paulinha, pela presença. Nosso grande xerife Berolate. De Curitiba, Berolate. Salve, Bruno Bahia, Sinassi Lobac, chat. Obrigado pelo carinho. Mandando um beijo aqui para a Paulinha. Aí ela também mandando um beijo para o Berolate. Segundo minhas contas, dificilmente o campeão da Libertadores será brasileiro. Ô, louco, bicho, que conta é essa? Fala depois para a gente que conta é essa aí, Berolate. Então, vamos. Enquanto vocês estão. Eu vou ficar aqui que nem um olho no padre e outro na missa, né? Aí fica. Eu vou pegar aqui, vocês vão estar discorrendo aqui sobre esse grupo da Libertadores. Eu vou ver aqui, ouvir a mensagem aqui do Lobac. Com certeza. Eu acabei de ouvir ele. Ouvi o áudio dele. E vou ver também, ouvir uma mensagem. Inácio mandou uma foto aqui que eu já vi, aqui no WhatsApp também. Mas então, ô Lobac, fala aí o que você achou. Só lembrando para o pessoal, Flamengo, o sorteio da fase de grupos aconteceu agora, Flamengo está no grupo E, ele pegou Bolívar, 3.600 altitude, Milionários da Colômbia, 2.640 altitude, que é Bogotá, e Palestinos do Chile, esse é o único que não tem altitude. Vamos ver aqui, vamos se já sair a tabela. Se sair a tabela, né, enquanto a gente estiver falando dos jogos, né, para já saber qual o primeiro jogo, a gente já fala aqui e o Lobac já vai passando, dando a opinião dele. E logo após o Lobac, o Inácio já a palavra já passa para o Inácio. Um abraço aí pro Daniel, que tá na área. Um abraço, Dani. Cara, é um grupo que é relativamente tranquilo, tá? Considerando que a gente tem o Bolívar, o time boliviano, normalmente o time de lá, o grande desafio é a altitude. O Flamengo vai ter esse desafio, 3.600, a altitude de La Paz. A altitude aproximada, né? 3.600 metros. A gente estava até brincando, né? Lá é onde o avião decola para poder pousar, né? O avião tem que subir para poder pousar. É bem alto. Isso é um dificultador para todo mundo que vai lá. Mas é um time que normalmente esses times bolivianos são times fracos, né? Ele é líder do seu grupo no Campeonato Boliviano. A gente fez um raio-x rápido aqui, quando do sorteio. Campeonato Boliviano, para quem não sabe, é dividido em grupos, né? Não são pontos corridos como o nosso. Deve ser o primeiro adversário do Flamengo, normalmente é o primeiro time sorteado ali, que é o adversário, deve ser o primeiro adversário do Flamengo. O Flamengo, com sua cabeça de chave, as rodadas elas são divididas da seguinte forma: o Flamengo ele começa fora de casa, cabeça de chave ele sempre começa fora de casa. Vem um jogo em casa, vem o outro fora, vem em casa, vem um fora e vem dois jogos finais, os dois jogos são sempre em casa. Então, o Flamengo termina com dois jogos em casa. Tá? Milionários da Colômbia. Milionários é um time que a gente pouco conhece. Dando um abraço aí para o Banucci.
A gente vendo ali rapidamente também. Lembrando que todos os campeonatos eles estão ali começando, tá? Estão ali com 6, 7 rodadas, 5. Enfim, o Milionários hoje ele é o 15º colocado do campeonato colombiano. Tá? É uma pequena altitude também, 2.600, 2.500, alguma coisa assim. 15º, pois é. Eu já acabei de ver, Daniel. Mais ou menos isso. Tá? É um time que, considerando a tabela, a gente precisa olhar também, mas considerando a tabela, é um time relativamente tranquilo de se enfrentar. E a gente tem o Palestino, né? O Palestino que já nos causou danos lá atrás. Quem não lembra do Muralha, né? Tomando aquele frango, mas enfim. 5º colocado do campeonato chileno, que também está ali pelo começo. É o 5º colocado. Enfim, é um grupo que dá para a gente passar sem susto em primeiro lugar. Mas para isso a gente precisa jogar futebol. Futebol, se o Flamengo continuar nessa batida que vem no Campeonato Carioca, eu acho que passa sem susto. Tá? Considerando que o Flamengo vem jogando, o Flamengo não me dá motivos para duvidar ou para achar que vai se classificar com problemas. Tá? Considerando, repito, o que a gente está jogando. Um outro agravante que a gente precisa ponderar é o seguinte: muito provavelmente Flamengo e Bolívar, jogo na altitude, esse jogo ele deve ser no meio das duas decisões do Campeonato Carioca. O jogo, se não muito me engano, é no meio das duas partidas da decisão do Carioca. Então seria interessante o Flamengo tentar forçar a barra no primeiro jogo contra o Nova Iguaçu, óbvio, respeitando a equipe da Baixada Fluminense, mas para tentar um resultado considerável no primeiro jogo para você, no segundo, tentar administrar. Tá? Enfim, mas é um grupo, repito, o Flamengo mantendo a batida que vem no Campeonato Carioca para em primeiro lugar, com relativa tranquilidade. Bom, eu também achei eu gostei, viu, do grupo do Flamengo. Acho que, aliás, dos brasileiros aí, eu acho que o Palmeiras talvez tenha pego o grupo um pouquinho mais encardido, né? E como vocês falaram aí, e o próprio Carlos também, o nosso adversário é altitude, né? São 2 jogos em altitude. 2 viagens um pouco longas, do Rio até lá, né? E eu, sinceramente, eu estava torcendo muito para que esse quarto, em vez do Palestino, fosse o Botafogo, para a gente evitar ter que viajar, entendeu? Já tinha uma logística tranquila em casa, ia ser bom para a gente. E o Botafogo, acho que não ia ser problema para a gente também, não. Mas, enfim, eu gostei, acho que esse Palestino aí já foi realmente aquele time que deu trabalho, mas hoje ele e o Milionários estão aí, eu acho que mais para cumprir a tabela e ver quem vai para a Sul-Americana. Acho que deve passar aí o Bolívar pela, vamos dizer assim, por ser um time um pouco melhor do que os outros dois aí. Mas o Flamengo tem todas as condições de passar em primeiro lugar e o mais importante, se puder ganhar todos os jogos, né? Porque é grana também, 1 milhão e pouco por jogo, cada vitória. Então, além da questão esportiva, tem a questão financeira, né, econômica, que é importante. Mas eu não vejo dificuldade, não. Acho que o jogo mais encardido vai ser esse mesmo com o Bolívar, que realmente, Lobac, vai ser... se for o Bolívar ou independente não ser ele, o Flamengo tem um jogo da Libertadores exatamente entre os dois jogos com a Nova Iguaçu, pela final. Né, o Flamengo joga dia 30, aí, se eu não me engano, no meio da semana, lá pelo dia 4, 3, ele tem um jogo pela Libertadores e depois joga dia 7 contra o Nova Iguaçu de novo. Então, ele tem um intervalo de 3 dias entre um jogo e outro. Lembrando que a Bolívia é uma viagem longa, né? Então, é importante realmente, no primeiro jogo, já decidir para fazer uma viagem tranquila lá para a Bolívia, descansada. Se fizer um jogo tranquilo no primeiro jogo, com o Nova Iguaçu, sei lá, de repente já no segundo tempo fazer umas substituições para o time não ir tão cansado. Mas é isso, eu não vejo dificuldade, não. Eu estava vendo um negócio aqui, porque essa informação do Bolívar, eu vi o Clóvis dando lá no grupo. Se for como foi ano passado, não vai ser o Bolívar, tá? Você está mudo, Bolabac. Sabe por quê? Porque ano passado, o primeiro adversário do Flamengo, eu peguei a tabela aqui, foi o Alcas. E o Alcas foi. Não era o... O Alcas já. Não foi o... Já saiu aqui, Bruno.
Porque geralmente a primeira rodada não é o primeiro do segundo pote, não. Geralmente é o primeiro com o terceiro ou com o quarto. Aqui, tabela, ó, eu olhei aqui no GE, não tem tabela ainda, não. A Paulinha mandou aqui 3 do 4, Milionários e Flamengo. 10 do 4, então, Flamengo e Palestino. Então não, então não tem esse negócio entre os jogos da. Não, entre os jogos. Vai ser Flamengo e Milionários, 2640. Não, mas entre os jogos. É, não vai ter viagem para a Bolívia, mas vai ter para a Colômbia. Porque, não, mas aí é bem mais tranquilo, né? Não, 2640. Vai ter que viajar para o morro. Vai de qualquer forma, sim, vai ter que viajar para o morro. Só que 2640 é uma coisa que nem se. Comparado com os 3.600, tranquilo. 2.640 não é aquele coisa que o cara fica, que o cara sente a altitude do jeito que... O cara, para começar a sentir altitude, é acima de 3.000. Aí ficar... Dá diferença na bola. Ele sente, mas é pouquinho. A bola fica mais leve, assim. Fisicamente, se o Flamengo conseguisse... É uma logística que no país lá de origem, que é onde eles vão jogar. Ô Bach, se puder mandar para a gente aqui, mandar para mim, que aí eu boto aqui a tabela. O ideal seria o Flamengo, quando for jogar na altitude, né? Ele chegasse ou no dia do jogo, ou chegar muito antes, mas muito antes não dá. Então o ideal é que chegue. Carioca, né? Então, o ideal é que chegue no dia do jogo. Se encontre uma logística ali próxima, uma cidade próxima em lugar baixo. E no dia do jogo subir para jogar, porque aí não sente tanta altitude quando isso acontece. Né? A tabela completa aqui, ó, 3 do 4, Milionários e Flamengo, dia 10, Flamengo e Palestino, 24, meu aniversário, inclusive, Bolívar e Flamengo, na altitude. Então depois joga com Bolívar de novo. 8 do 5, Palestino e Flamengo, 15 do 5, Flamengo e Bolívar, e 29 do 5, Flamengo fecha contra o Milionários. Essa é a tabela da Libertadores. Os dois últimos do Maracanã, não é isso? Isso. A sequência é o seguinte: fora, casa, fora, fora de novo, casa e casa. Sinceramente, assim, eu vou te falar, a única coisa que eu vi. Cara, eu tô vendo aqui, tá uma audiência boa lá no Twitter, cara, que agora é X, né? Pô, tá aqui com 140 pessoas vendo a gente lá no Twitter. Cara, quem puder me dar... É porque a gente divulga bastante lá no Twitter. Quem puder lá no Twitter, dá uma migrada aqui pro YouTube, cara. Pô, eu agradeço, cara. Ajuda pra caramba, se inscrever nos canais, ajuda pra caramba. Pô, eu tô vendo aqui, Lobac, olha aqui, o que eu passei no olhinho aqui, tem 140 pessoas vendo lá no Twitter, né? Que eu chamo de Twitter. A gente é depois do Twitter, né? Eu chamo de Twitter também. Tem 6 no... Agora 146. Tem 6 no... E 6 no... Migrar pro YouTube. YouTube. Entendeu? Então, quem puder migrar aí, cara, ajuda pra caramba, tá? O que acontece? A gente pegou, mas tá muito legal. Coisa, porra, só da audiência tem 150 pessoas aqui, eu fico feliz. Então, assim, a única coisa que eu virei assim, porra, você ficou feliz? Não, não fiquei feliz pra caramba, mas não fiquei por causa do Bolívar, cara. Porque é uma covardia jogar a 3.600 de altitude. É desumano. Isso que faz com que ele se classifique quase sempre quando ele está na Libertadores. Sim, porque ele chega, às vezes eles têm uma campanha praticamente de 100%, né? Lá na altitude, em casa. Eu acho que o Palmeiras pegou foi ano passado, não foi o Bolívar? Ganhou de 1-0. Ganhou de 1-0 lá. Ganhou de 1-0 lá. O Flamengo também jogou com o Bolívar e ganhou, não lembro qual foi o ano. Sim, mas é o tipo da coisa. É um desgaste. Flamengo teve pior, né? Potossi, lembra do Renato Augusto, Moisés? Real Potossi. 4 mil e tal. Real Potossi foi muito pior. Acho que o Always Red é mais alto ainda. Tem o tal do Always Red que é mais alto ainda. Assim, eu acho
que a altitude de Bogotá, ali... Dá para administrar. É assim, é uma coisa que não... Eu nunca vi, assim... A gente via, na época, né? Que antigamente a gente ocupava muito mais coisa de altitude com a seleção, né? Do que com o time da Libertadores. Então, a gente via a seleção brasileira, o pessoal reclamando em La Paz. É alto pra caramba também, já fui lá. La Paz, eu acho que é 3 mil metros. 3 mil e alguma coisa. Agora, eu nunca vi ninguém reclamando na seleção jogando em Bogotá, que já jogou também, a seleção já jogou em Bogotá. Então, eu acho que o limite... mas isso tinha que ser uma coisa partindo da FIFA, a própria Conmebol... O Flamengo até fez uma campanha na época do que jogou contra o Real Potosí, né? Agora, então... assim, mais do que altitude aí nesse nosso grupo, o Flamengo tem que ficar atento com o Milionários, porque tem uma torcida gigante, viu? O Milionários é um time de torcida. Não, e eles vão, eles são aqueles torcedores. Mas o Renato, mas esse isso, time, isso, esse time, não, não pode influenciar muita Flamengo. Coisa, arbitragem, aquelas coisas todas, mas, né? Assim, esse time, os jogadores do Flamengo. Ah. Os caras cascudos que eles já. Tudo tarimbado. Eles já mostraram que quando eles estão querendo jogar bola, pouco importa se tiver torcida xingando, Bruno, tudo que eles jogam a bola deles, independente disso. Né? Do elenco do Flamengo hoje, eu acho que todos eles já jogaram ou Copa América ou Libertadores, pelo Flamengo ou por outro time, então eles já estão rodados, já, todos eles sabem exatamente como é a competição, o próprio treinador. Então, assim, em termos de bagagem, de experiência, eu não tenho a menor dúvida. O time do Flamengo não vai se assustar com isso. Mas temos que ficar com o pé atrás. O primeiro jogo de 2019 foi na altitude. Também. Não foi no Equador, não? Não chegou. Eu acho que não foi... Não é 3.600. E a gente tem jogadores no elenco que não tem problema com altitude. Eu lembro muito bem em 2019, o que parecia que não estava na altitude era o Gabigol, nesse primeiro jogo. Ele dando arrancada, ele correndo. Espero que ele esteja bem e possa ajudar. Né? Eu acho que o Tite, principalmente nesse... Estou dando exemplo dele, que é o que me veio à cabeça, que eu me lembro disso em 2019, destacado no primeiro jogo do Flamengo, que foi numa altitude. Não, lógico que eu não lembro quanto foi a altitude do jogo, mas foi um jogo de altitude, o primeiro jogo. Que eu lembro que foi um. A estratégia desses times eu que tava doido, em... Eu estava doido para sair, porque eu fiquei no CTI o carnaval inteiro, e a minha preocupação não era nada com o de eu estar lá no CTI. Flamengo. Era eu poder ver o jogo do Flamengo, que eu tá terça-feira em casa, que era estreia do Flamengo na Libertadores 2019, e a minha preocupação era poder ver o que esses times que jogam em altitude, geralmente, eles têm como estratégia, e eu já vim percebendo isso há algum tempo, eles seguram um pouco o primeiro tempo e deixam outro time correr. E no segundo tempo, eles tocam a bola muito rápido, né? Aqui, muito rápido. E o que o Carlos falou, né? Que você estava falando, Inácio. É isso aí. Com esse calendário maluco, é impossível viajar com antecedência. Seria necessário pelo menos uns 15 dias de adaptação. É, exatamente, agora é chegar na hora. A equipe adotar a viagem mais próxima possível do jogo. E a gente lembra, né, que os primeiros jogos do Flamengo é só pedreira, né? Do brasileiro, né? Mas vamos lá, eu acho que assim. Vamos supor o pior dos cenários lá na Bolívia. Que a gente perca o jogo lá. Que eu acho que não perde, mas vamos imaginar. Vamos imaginar o pior. O pior cenário é perder lá, né? É. O pior cenário possível que tem é perder lá, na Bolívia. Mas pode golear no Maracanã. Mas é o tipo da coisa. Eu acho que o Flamengo ele tem condição de ganhar os outros 5 jogos. O único jogo que é uma incógnita, na minha opinião, é o jogo lá em La Paz. Não sei, eu estou viajando na maionese, ô Lobac? Não, lá tudo pode acontecer, cara. Olha só, a gente hoje, né, a referência que a gente tem, Bruno, foi o que você acabou de dizer, 2019, né? Ainda sob o comando do Abel no,
uma terça-feira de carnaval, se não muito me engano. Foi aquele 1-0 que o Diego Alves pegou pra cacete e o Gabriel fez um gol de contra-ataque. Quem desse time estava lá? Hoje só o Arrascaeta. E o Bruno Henrique? Não, mas do time titular, só o Arrascaeta. Ah, não, tudo bem. É, não, sim. Hoje só o Arrascaeta. Do elenco ainda tem o Gerson, que está com a enfermidade, tem o Bruno, o próprio Gabriel. Não, e nesse jogo ele não estava, o Gerson chegou no meio do ano. É verdade, bem lembrado. O Gerson não estava, bem lembrado, perfeito. Gerson, então, Felipe Luiz, Rafinha. Eles chegaram no meio do ano. Hoje, jogando só o Arrascaeta. Titular do time, só o Arrascaeta. Ó, o jogo foi contra o Deportivo São José, o Lobac. Deportivo São José, sim. Ah, mas eu... Como é que não, só para poder lembrar o adversário. Não sei. Olha, eu superstição à parte, o Flamengo está no grupo E, né? Sim. Se não me engano, em 2019, nós estávamos no grupo E também. Aí a gente tem alguns jogadores, né, que são macaco velho sul-americano. Rossi, já deve ter jogado na altitude. Todos eles. Tava, não, você errou, foi pertinho, era no D. Acabei de ver. Todos eles, Lobac, desse time aí já jogou Libertadores ou Copa América. Entendeu? Não, já jogou uma jogada da galera aí. O De La Cruz, tá jogando aí no Vinha, jogou direto. Tanto pelo Palmeiras como pelo time dele lá do Chile, eu acho. Como é que era o nome? Pulgar, muito tempo na Europa, talvez o Pulgar. Mas o Pulgar, ele como chileno, ele conhece bem os Andes, conhece bem a altitude e pela seleção do Chile ele viajou aí jogando bastante também pela América, né? Esse time, o São José, é de Oruro. Oruro é alto. Oruro, altitude aqui. A altitude é maior, tá? Que lá paz. É. 3.735. É. E Potosí, se não muito me engano, é mais alto. Potosí é 4 mil. É 4 mil ou quase 4 mil. Não, não, só para lembrar que o Flamengo... O Flamengo jogou, pois é, e o Uruguai é mais alto. Se não muito me engano, eu posso estar falando bobagem, o All Red ainda acho que é a maior altitude. Acho que passa dos 4 mil e pouco lá de Potosí. Mandar um abraço aí para o Júlio Prudente, que está aí com a gente. Um abraço para o Julião Julão. Boa, bom demais, estava com a gente hoje de manhã lá no canal. Pô, cara, nota mil. Conhece demais. Pessoa que agrega, Brunão. E Julião. E Twitter, igual a você. Gosta muito do Twitter. Olha aqui, ó. Olha, Potosí, 4.090 metros. Ouviu, Lobac? Sim, sim. 4.090 metros. A incógnita mesmo é o jogo de La Paz, cara. Tudo pode acontecer. É um chute de longe, a bola vai rápida, enfim. Mas time por time... Não, o Always Red é La Paz, tá? Então é... La Paz é dois... O Carlos botou aí. É a mesma coisa do Bolívar, 3.640 metros. 3.640. Always Red. Então o maior mesmo é o Potosí, o Rapotosí. O Oruro... É mais do que La Paz, 100 metros a mais. E Real Potosí é 4.090. Pô, eu lembro do. Você lembra do Renato Augusto e daquele Cleiton? Era o Cleiton que jogou no Botafogo, né? Tomando oxigênio. Ó, Renato Augusto e o Moisés, né? Que era o zagueiro, ó, os dois lá. Isso, não. E também tinha aquele. Você lembra o que usava as trancinhas? O aquele do Palmeiras? Jogou no Botafogo? Cleiton. Clayton. É isso mesmo. Então você, ele pegou e ele, eu lembro, porque essa imagem do Clayton ficou, viralizou junto com o do Renato Augusto na época. E na época que o Flamengo jogou a pré-Libertadores, que foi com o Ronaldinho Gaúcho, quando ele saiu, foi com o Real Potosí também. Eu lembro que eu fui no jogo de volta no Engenhão. Nossa, foi Potosí, o Flamengo jogou duas vezes em Potosí. Sim. Eu lembro desse jogo. Com o Ronaldinho Gaúcho, o Flamengo venceu, se não muito me engano.
Eu lembro que o de volta venceu. Eu acho que foi empate. Não, mas venceu lá também, se não muito me engano. Venceu lá também. É. O que venceu não foi o primeiro, com o Renato Augusto? Não, o primeiro acho que empatou. É, eu lembro que teve um que empatou. Mas hoje em dia, o que o Carlos falou num comentário anterior aí, hoje em dia, com a estrutura que o Flamengo tem, ele tem já logística, tem tudo, ele já deve estar... Isso aí, no fim dessa semana, já deve estar tudo encaminhado já. Ah, não. A gente é o que eu falo. A gente pode ter os vários... Os voos são fretados, o Flamengo não fica em aeroporto. O Flamengo hoje tem voo fretado. É outra logística, acomodação, os caras... Hoje tem tudo. A parte de preparação para o jogo... E a gente tem uma comissão técnica altamente especializada. O Flamengo, né, cara, perdeu hoje. O primeiro jogo lá. Foi 2-1 e 2-0 aqui. Naquelas épocas, né? Não, do Ronaldinho Gaúcho. Eu olhei aqui agora para poder... Eu acho que o que empatou primeiro foi aquele do Renato Augusto. Deixa o Renato Augusto aqui. Não, eu busquei aqui para poder... Só para a gente poder... Eu vou ficar queimando comigo para lembrar, não, mas... Não, porque esse jogo do Ronaldinho Gaúcho lá é... Não, estou desfazendo o que você falou, não. Não, ô Lobac, eu falei que a gente não precisa queimar a mufa, tem o Google para lembrar a gente. Ah, mas eu gosto de queimar a mufa de vez em quando. Não, eu lembrava, na minha memória, estava o 2-0 aqui. O Ronaldinho Gaúcho, ele fez gol. Acho que ele fez uma jogada genial, alguma coisa nesse jogo que ele fez. Foi, eu lembro que ele fez, aí dava aquela sambadinha dele só para a torcida. Aqui, ó, o boa noite. O grupo do Flamengo tá gostosinho. Só jogar um orégano, deu... né, Augusto? Só jogar um orégano, só fazer assim. Jogar um orégano. Não é aquele cara jogando sal. Orégano deve ser bom pra altitude. Narguilé, né? Pra rapaziada. Leva um narguilé pra rapaziada, todo mundo vai estar tranquilo. Então, gente, eu acho que é consenso, né? É um grupo que é tranquilo, o único tranquilo. Jogo que é incógnita é o jogo lá de... Em La Paz, unicamente por causa da altitude. Né? Então, lógico, o time deles também não é um time bobo, né? Também a gente não pode desmerecer também. Ninguém aqui está desmerecendo. É porque o Flamengo jogando do jeito que está jogando é para nadar de braçada nesse grupo, né? Tranquilo. Vamos lá. Sinceramente, é o que eu falo, eu... A minha preocupação é só classificar. Quantas vezes eu já vi time aí que fez melhor campanha e, pum, e não foi campeão da Libertadores, né? Sim, inclusive ano passado. Lógico que a gente fazendo melhores campanhas, se a gente tiver a melhor campanha, a gente vai decidir todos os jogos em casa, até a final. É, você terminar em primeiro faz uma diferença no primeiro sorteio. Das oitavas, esse aí é fundamental. Então, você já decidir em casa nas oitavas é muito importante. Não, né? E se você for o primeiro geral, você vai decidir em casa nas oitavas, nas quartas, nas semifinais. Mas diga, se você ser o primeiro nessa fase, independente de qualquer coisa, ser o primeiro, pode ser até o pior primeiro lugar. É porque muitos times que vão para outra fase são eliminados. Por exemplo, o Fluminense pegou o Olímpia ano passado, que era o segundo colocado. Sim. Entendeu? Então, o primeiro colocado, mas um time pior que o Flamengo. O primeiro colocado que foi o Flamengo foi eliminado, né? Exatamente. Então, o que eu digo é o seguinte. O Flamengo foi segundo. Era o primeiro. Exatamente. Quem foi em primeiro no nosso grupo foi o Racing. E aí, como o Fluminense tinha uma campanha melhor que a do Olímpia, ele fez o segundo jogo no Maracanã. Então, você ser o primeiro colocado, ele vai te dar nas oitavas uma condição boa se você passar. Porque alguns times são eliminados, primeiro colocado são eliminados nas oitavas, dependendo do sorteio, né? Eu acho que é assim, Vanucci, não tenho certeza não, mas eu acho que é. Deixa eu ver aqui, vou botar. Desde o começo de 2021, Bolívia faz parte do universo do Grupo City. Sim, é do Grupo City, mas... É um grupo cara, citinho. Que tá um calor infernal. É citinho, é assim que nem Bahia, citinho, não é citão. Minha água tá acabando aqui já, mas tá muito quente, cara. Muito boa, meu irmão, aqui tá um inferno. Aqui tá uma super... Qualquer lugar, a sensação térmica inteiro. No Rio tá batendo 60 e brau. O Brasil inteiro tá... Aqui choveu, mas choveu agora no começo da noite, mas parou aí e abafa. O ventilador aqui nas minhas costas. Rápida.
Não, tô com o ventilador aqui ligado também na minha. Aqui, ó, atrás de, aqui desse lado, né? Atrás de mim aqui tem um ventiladorzão. Eu tô com enorme. Ventilador aqui, ó. Pra mim também. Pô, tô com dois. É. Tô com um de frente aqui e um lateral. O cachorro tá aqui de frente, dando isso aqui de frente. Ele é cachorro, né? Burro, tá aqui na frente do vento. Ai, ai. Mas vamos lá, então. Acho que esse assunto Libertadores a gente vai tocando mais para frente. Vamos vingar as flores. É isso aí. Mas aí, agora, vamos passar aqui. Ô Lobac, eu ouvi o seu áudio, mas não tem nada que, em questão de horas, que foi o que aconteceu, que, segundo relatos, que foi protelado, que era no começo da manhã, foi para o final da manhã, não tem nada que tire do organismo da pessoa ou coisa. Não, só falando do áudio. O áudio é de um irmão de um dos procuradores do STJD, que nada tem a ver, tá, com o AD, mas, enfim, é um cara que, vez por outra, está enfiado no métier. Está muito estranho, Bruno. Sabe por que está muito estranho? Não, mas não existe isso. Né? Vou te dizer o porquê que está estranho. Vou te dizer o porquê que está estranho. Calma. É porque existe alguma coisa diurética, o Baez, que... Existe produto, uma... sim. Existe produto diurético. Que eles... Mas porque você não elimina do coisa em poucas horas. Ou... Mas ele faz com que o seu metabolismo ele se acelere. Camufla, e você elimina. São os existem componentes que camuflam. Mas eles vão andando juntos ali, né? O antidoto, o que eu quero dizer, aonde eu quero chegar. Quando você toma um componente que camufla, ele sai no antidope. Alguns não. Lembra do Armstrong, entendeu? Aquele do ciclismo? Né, ele tinha um esquemazinho ali com as farmacêuticas que tinha aquela os remédios que dopavam. Só que o sistema antidope ele vai andando na frente sempre do dope, né? Um vai passar o outro. Inteligência contra inteligência. Aquele, eu vou contar uma coisa para vocês aqui. Quando eu era atleta, como eu era atleta de alto rendimento e a gente disputava torneios importantes, eu recebia, às vezes, na minha casa, velho, do nada, o cara da confederação ou da federação para fazer o antidoping. Sim, em casa. Durante o treino. Pra não, estava em casa, tinha acabado de almoçar, 2 horas da tarde, assim, e chegava lá o cara, entendeu? Para fazer o antidoping. Às vezes, está no meio do treino, chegava lá uma equipe para fazer o antidoping. Eu tô falando no meio do treino, assim, treino de preparação para competição. Sim, não, eles não têm horário. Porque tem gente que faz o seguinte: ela vai se dopando antes para poder ajudar na preparação, de um jeito que ele não vai ter doping na época da competição. Para a preparação, que também não é legal, né? Também é ilegal. Mas vamos ver o que vai acontecer. Seguinte, rapidinho. Só para encerrar também essa porra, que não adianta a gente ficar falando muito aqui. Vai sair a decisão e acabou. Sim, porque, mas olha só, aonde eu quero chegar na relevância do áudio. Até porque quem falou não participa do processo, que são órgãos diferentes. Órgãos diferentes, exatamente. Eles não têm nem acesso. Não são os mesmos procuradores. Sim, são diferentes. É um órgão completamente diferente. O cara falou ali mais ou menos por uma coisa técnica, vamos dizer assim. Mas onde eu quero chegar na relevância do áudio? O que foi relatado? Que o cara chegou lá e criou um quiprocó danado para fazer o exame. Foi mal educado, foi grosseiro, deu piti para fazer o exame, ok? Ok. O que chegou à informação da gente? Estou falando baseado no que saiu na mídia. O que chegou para a gente? Ele entregou material em desacordo com o protocolo, correto? Outra coisa. Você vai entender onde eu quero chegar. Você é advogado, você vai entender onde eu quero chegar. Outra coisa. O rapaz, aí vem o X da questão, o examinador, o cara que foi lá coletar o material,
ele tem total poder de se recusar a receber o material caso haja algum tipo de desacordo. E relatar, e é considerado, assim como... Aí é aquela analogia que eu sempre faço à lei seca. Assim como a lei seca, você se recusa a socar uma ponto, você consta como alcoolizado e você depois vai brigar na justiça. Mas você é tido como alcoolizado. Você se recusa a soprar, o agente que está lá, ele tem o poder de relatar. Ó, está alcoolizado. Se recusou, o mesmo vale para o cara que está coletando material. Mas se recusou, o recusou, colheu material. Era só o cara ter se recusado. Ele tinha esse poder. Ele tem esse poder. Recusa e informa. Ó, o atleta fulano de tal, se recusou, entregou fora de acordo, me recusei a receber. Já vai estar considerado dopado por si só e vai para a porrada na justiça. É assim que funciona. Sim. O material foi recolhido. O material acabou sendo recolhido em desacordo e deu negativo. Não apare... E não deu nada. E deu negativo. Por isso que eu estou falando, que tem algum caroço no angu que a gente não sabe. É o que aí, o mesmo cara que recebeu, Bruno, que para mim, se eu estou no lugar desse cara, eu não receberia. Se eu estou no lugar desse camarada, eu não recebo. Primeiro, pela grosseria que ele fez, segundo o que saiu. Tá? Primeiro, por si só, pela grosseria, pelo showzinho. E segundo, que é o seguinte, é a minha atribuição. Olha só, a recomendação é para recolher assim, assim, assim. E não foi dessa forma, eu não vou recolher, ponto final. Tá? E dá, aí, onde eu quero chegar, cabe margem ao áudio. O cara pode ter enrolado ali, velho. Não sei quanto tempo ele ficou lá enrolando. Eu vou falar um negócio, Lobac. Olha aqui. Vocês vão lembrar de um fato desse. Eu acho que foi o Everton Ribeiro, que ficou horas para sair, porque não saía a urina dele. Horas. Ele ficou horas. Mas ficou umas 2 horas. Então, o que aconteceu? Mas houve relato? Deixa eu só concluir a questão do que o cara falou no áudio. Então, é o seguinte, quanto tempo que dura um treino no Flamengo? Não é as mesmas 2 horas? É, umas 2 horas, 2 ou 3 horas. Então é o seguinte, por que quando o cara fez uma má vontade, né? 2 horas depois ele recolheu, e foi depois, o que saiu na notícia foi o seguinte, ele recolheu após o treino, antes do treino, 2 horas. E quando o cara fica 2 horas demorando lá, não tem problema. Mas aí é a fisiologia de cada um, né, negócio para sair. É o que eu falo. Ele pode tomar e fazer durante um período mais longo. Não o período que foi lá. O cara tem que ficar esperando até ele fazer. Ele não, o cara tem que ficar, mas aí é fisiologia. Eu estou falando da questão de ele tomar uma substância para poder camuflar. Não, isso ele toma aí, antes. Ele mas toma aí, mas aí cabe especulação, né? Nego avisa, ó, os caras estão... Ah, você diz assim, o tempo que ele tomar para o tempo que vai sair a urina, você quer dizer. Não ouviu o áudio. O que o cara falou no áudio? Não, eu ouvi. Porque, às vezes, quando o cara enrola, eles consideram que teve doping porque ele pode ter tomado uma substância para poder camuflar. Eu ouvi o áudio, assim, de forma genérica. Opa. Entendeu? Só que não tem nenhuma coisa que questão de 2 horas camufla. Não, mas o que acontece é que ele pode ter tomado antes, né? Inácio, você atenta o que eu falei, não bota um si, não. Não é um si, é o cara virou e falou assim, quando a pessoa se nega a fazer e demora esse tempo todo, pode ser com coisa, só que não tem nada que ele tome. Por exemplo, o cara chegou o cara do dop, pum. Tomei um negócio lá junto com a água, me dá um negócio aqui. Não é assim que funciona. Não tem. Isso que eu falo que não tem. Não é assim. Eu vou te falar, porque eu já vi, tá? Quando eu jogava e tudo, eu cansei de ver. As pessoas tomavam um tipo de diurético, entendeu? Eu não sei o nome desses negócios. Mas não era quando acabava o treino, não, o Baez. Ele vem tomando isso paralelamente. Ele toma, treina, Só que eu te falar o seguinte. Se você der um Google aí, porque eu tenho isso na minha memória, eu já vi, não foi um nem dois, não, jogadores que foram punidos justamente porque no, no,
na urina dele tinha o diurético, que é para camuflar. Sim, acontece também. E tem então, gente que faz pior, tem gente que troca a urina, né? Vai com dor, vai ter gente que vai passar, vai ter gente que não vai passar. É, o que eu falo é o seguinte, Inácio. Se ele tivesse tomando alguma coisa, não tô falando, nem não, o cara eu não acredito que ele tomado, nem... não, Baez. Só para deixar claro. Tomado, não. Só para deixar claro. É. Ninguém aqui tá falando que tomou. Nem o cara no áudio falou que ele tomou, tá? Não tô falando isso. A bronca para mim é outra. A bronca é outra, eu não sei o motivo. A bronca é porque o cara alega que não viu ele fazendo, entendeu? Você sabe o que pode... E você sabe que tá, essa coisa do cara alegar, isso pra mim não me convence, Nácio. Aí, peraí. Essa não, mas foi o que saiu. Não me convence, sabe por quê? Mas isso foi o que foi no processo, né? Sim, não tô... O que pode dizer, que era para ele recolher no começo do treino, ele embromou, chegou, foi recolher só no final do treino, o cara queria ver ele recolhendo, ele não queria que o cara ficasse olhando ele urinando. Mas o cara tem que olhar. Mas aí é o protocolo, o cara tem que olhar. Aí é que eu não me convenço. Se o cara porra, achou que o Gabriel estava de sacanagem, se achou que o Gabriel foi isso, foi aquilo, irmão, o cara tinha plenos poderes de se recusar a pegar aquela merda. O Lobato, né? Lobato. Não é merda. Então, porra, quando o cara pega e tá dando esse quiprocó todo, tem alguma coisa a mais, não é possível. Deve ter. E assim, e o Lobato, olha aqui. Isso é simples, Bruno. Vamos pensar um negócio. Ele não queria que o cara visse. Mas se o cara recolheu, o cara viu. Porque se o cara. Mas é isso que eu tô falando. Qual é o protocolo? O protocolo é o seguinte: eu tenho que ver ele fazendo o material ali no potinho. O pote estava aberto. Se ele recolheu, mesmo que ele tenha feito de má vontade, que ele fez a coisa, ele fez. Correto! Mas eu tô falando a mesma coisa, Bruno. Mas é por isso que eu estou achando estranho essa demora. O que o Lobato está achando estranho é o papel do denunciante. O cara recolheu e deu negativo. Lobato, ele tinha plenos poderes de não recolher. Eu entendi o que você falou. Mas eu tenho que ser claro, porque tem pessoas que vão ver e não vão entender, entendeu? Perfeito. Por isso que eu tenho que ser claro. Para a pessoa entender o seguinte. Perfeito. Gente, se o cara recebeu... E no protocolo fala que ele tem que ver a pessoa fazendo a urina no local onde vai recolher, é porque ele viu. Porque senão ele ia falar, não vou recolher. É a boa fé. Se o cara quebrou o protocolo, é a boa fé do cara que está recebendo. Da mesma forma, dentro do protocolo, o atleta, se ele desconfiar que o recipiente foi violado de alguma forma anteriormente, ele também não é obrigado. Ele pode falar, não recebo porque está violado. Está violado. Por exemplo, e antigamente, todo mundo aqui já ouviu histórias que o cara falava assim, ó, foi trocado o coisa de urina porque o cara tinha usado alguma coisa que não podia e trocou com fulano lá para poder eles trocavam. O cara já vai com outro, mas tá em comum acordo com o próprio cara que está recolhendo. Porque, e antigamente não devia ter esse protocolo tão rígido do cara olhar. O cara devia ir pro banheiro e voltava com o pote, entendeu? Voltava, o cara virava e falava assim, ó, por exemplo, chegou lá, vamos supor, eu peguei lá, eu cheirei cocaína e não pode sair. Né? Aí eu falo, ô Lobac, mija no pote aí para poder. Eu vou pegar. Aí o Lobac, ia lá, pegava, toma, Bruno. Aí eu chegava e falava aqui, ó, toma aqui, é o meu. Antigamente, 2009, já te falei em off. Falei com o Inácio aqui lá em Brasília também. 2009, que teve de troca de pote de urina no vestiário com a pá. 2009 teve foi uma pá. Agora, é aquela questão da questão do examinador. O que está me estranhando, Brunão, o que está me causando muita estranheza é essa demora. Por tudo que foi narrado. Que aí é o que eu estou te falando, é a questão da fé, da boa fé do cara. A boa fé do cara que dá poderes a ele de se recusar a receber caso haja desacordo. E a mesma fé do cara, pô, meu irmão, eu não estou vendo, não, mas vai lá.
e recebi o material e entreguei. E o material deu negativo. Ô Lobac, e aqui? Eu vou levantar uma lebre aqui. Dentro de minha santa ignorância, era para dar uma advertência a ele e nada mais. Não, mas ele pode tomar só advertência. Mas tá demorando demais, tá estranho. Mas geralmente demora mesmo. Os caras já tinham alertado que esse julgamento era super demorado. Hoje de manhã já estava saindo a notícia que seria um julgamento demorado. Aí o que acontece? O que pode ter acontecido também? Vou levantar uma lebre aqui, tá? Não é que eu estou falando que é isso, só para... que a pessoa, às vezes, ela pega um trecho. Nossa, o Baez falou que é isso. Não, não estou falando que é isso. Não foi relatado que ele maltratou o cara? O cara pode chegar. Que... Às vezes também, Lobaco, eu vou te falar um negócio. Eu posso falar uma coisa para o Inácio leva numa boa. Eu posso falar uma coisa para você e te ofende. A mesma coisa. Isso aí, o que ofende um e o outro é pessoal. Mas vamos supor, ele foi marrento, foi escroto, do jeito que foi relatado lá. O cara pode ter chegado, vou fuder com esse filho da puta aqui, ó. Ah, mas aí é má fé do cara. Lobac, você nunca foi atendido num órgão público, numa coisa que o cara faz as coisas de... Cara... De má vontade, pois é, cara, mas aí de má é má vontade. Fé do cara. Porque você... Mas o que me parece é que não... Com esse tipo de pessoa... Lobac, quando você lida com esse tipo de pessoa... Você tem que agir que nem um mendigo. Pedindo por favor, tratando assim. Porque o cara que tem... Ele, ainda mais dependendo como é o cara, tem gente que pega, ele acha... Ele vai ficar grande nessa hora, que ele tem a caneta na mão. Não estou falando que foi isso. Estou falando que várias vezes todo mundo deve ter já visto caso disso. Pode ser isso. Pode ser também. Eu vou só assim, pegar uma aguinha aqui, só um segundo. Beleza. Mas assim, o que ficou claro aqui para todo mundo aqui, pelo menos para nós três, é o seguinte: se o cara recolheu, estava dentro do protocolo. Senão, ele, como você falou, ele não recebeu. O protocolo é olhar. Ele estava fazendo tudo para o cara não olhar, mas ele viu. Isso é que eu não estou entendendo. Ele tinha totais poderes para não receber. Ô Lobac, e pode ser o tipo do cara que, assim, pro azar dele, ainda pegou que tem aqueles caras que é cri-cri, vê pelo em ovo também, né? Ah, é? Eu vi, mas ele ficou de sacanagem, vou botar aqui. Ele viu, tem gente que quer ser mais, ser mais real do que o rei, cara. Isso acontece, vamos ver. Mas a gente sabe também, por outro lado, que o seu Gabriel é um cara ignorante, é um cara mal educado, é um cara chato pra cacete. Para ele chegar e dar o showzinho dele lá, que é o que está relatado, ele deu o showzinho dele. Tanto é que o Everton Ribeiro, você relatou que demorou e não teve problema. Sim. Sim. O Ribeiro demorou e não teve problema. O cara ficou lá sentadinho, lá manjando o bagulhinho lá. E o cara levou. Não, porque é o tipo da coisa. Depende de tudo. Ô, Lobac, tudo é a forma que fala. Vamos supor, você chegou para recolher, aí tu fica, porra, Bahia, você está demorando. Aí eu falo, pô, desculpa, cara, corri para caramba agora, suei, transpirei para caramba. Eu estou bebendo, você está vendo que eu estou bebendo uma coisa aqui, mas não está dando vontade. Não é má vontade minha, é o meu corpo que não está obedecendo. Eu vou ficar aqui com o senhor o tempo que for necessário. Mas só que não é da minha vontade. O senhor entende que não é essas coisas, a gente não é fala assim, ó, vou fazer agora e faz. É quando o corpo fala, né? Tudo é a forma de falar. E é o tipo da coisa, os caras são cheios de marra, entendeu? Ele é marrento pra caramba e deve ter sido isso mesmo. Ele deve ter destratado o cara, deve ter esculhambado o cara, entendeu? E deve ter sido isso. Inclusive, Lobac, você estava falando isso, eu estava ouvindo hoje uma psicóloga falando num podcast sobre, perguntou a questão do Daniel Alves, essas coisas que aconteceu, e estava falando que hoje é muito individualismo, é o cara achando que ele pode fazer tudo. E é isso, cara, os caras acham que podem fazer tudo. Os caras
por mais que coisa, eles são poucos que têm a cabeça de chegar lá no topo, né? No topo onde ele pode chegar e manter a cabeça na humildade. Sabe por quê? Hoje em dia é a mentalidade do mundo hoje, é o individualismo. Isso é uma coisa que está no mundo hoje. E é o tipo da coisa, tem muita gente assim, ó, babando o ovo deles. Então eles acham que pode fazer tudo. Entendeu? Esse negócio, aí falando para uma esfera um pouco maior, esse negócio do Daniel Alves me dá nojo. Ouvi o Robinho falando que ele foi o condenado por ser negro, me dá nojo. Entendeu? É o tipo da sociedade hoje. A nossa sociedade está podre, está corrompida. É muita pessoa pensando eu. Não pensa um pouco no próximo, entendeu? E esses caras que estão... Porque tá ruim o som? Está picotando demais, cara. Estou aqui tentando entender o que você fala, está picotando demais. Pô, vê o pessoal, se tiver, fala e dá um. Ele está aumentando e depois diminui, Bahia. Ele aumenta um pouquinho e depois diminui. Então, o que eu estou falando é o seguinte, vou repetir assim, só de forma mais sucinta. Não, deu para ouvir, só. Hoje em dia a gente está numa sociedade que é muito individualista. E para piorar a situação, esses caras têm uns baba-ovo e eles acham que eles podem fazer o que eles querem. Então. É um algo que vai além. A sociedade está podre e isso está refletindo nessas pessoas. Então, vamos lá. Eu, assim, o que eu falo de coração, eu espero que ele seja absolvido, porque se ele for condenado, não é só ele que vai sair prejudicado. É o Flamengo também. Não falo prejudicado assim, não, porque se ele for suspenso por isso, o Flamengo, na parte financeira, deixa de pagar o salário dele. Mas e aí? E a peça para repor? Porque, bem ou mal, hoje ele é reserva, mas ele é um reserva que vem sendo... Pode entrar em qualquer momento. Pode entrar em qualquer momento. É um reserva de alto nível, não deixa ser. Sim, é um reserva que pode se tornar titular dependendo do esforço dele. Sim. Todos os reservas hoje do Flamengo, a grande maioria dos reservas hoje, salvo uma outra exceção, tem condição de se esforçando se tornar titular. Então, a perda para o futebol do Flamengo é lamentável. Então, eu acho que por mais que tenha gente aí que seja hater dele, acho que vão pensar no Flamengo e torcer para ele ser absolvido. Porque isso aí eu acho algo que vai prejudicar muito o Flamengo. A gente não tem, é um buraco que a gente vai ter que ir no mercado, procurar. Vai ter que remar até a próxima janela para contratar. Sim, sim. E caro. E lembrando o seguinte, né? Apesar que eu não concordo que o Flamengo já atingiu a meta dele, porque ele pagou o De La Cruz no ano passado. A competência é outra. Não, mas na contabilidade vai ser jogado para 2024. Mas está errado. É, mas eu ouvi isso. Se você pegou, vamos ver, mas tá errado. Aí Vossa Senhoria é conselheiro, Vossa Senhoria sabe melhor. É. Não sou mais, esqueceu que os caras me sacanearam. Esqueci, é verdade. Então vamos lá. Só ver o caso aqui, ó. Existe o protocolo da coleta do material. Se o fiscal fez a coleta, muito estranho receber o material, se não tiver de acordo. Isso aí, foi perfeito, foi tudo que a gente falou, né, Carlos? O protocolo usado é feito pela Vada, isso, muito rigoroso, isso. É porque antigamente era a Lavanteia, né? O cara dava o pote para ele, podia ser de qualquer um, né? É por isso que eu falo, por exemplo, o Maradona, para mim, é o que sempre falo. Tinha muito jogador que era pior que o Maradona. O Maradona, ele foi pego porque ele batia de frente com a FIFA. Essa que era a verdade. Quando fizeram, foram lá e deram o gancho, acabou. Inclusive, teve um cara aí que jogou no Flamengo que, porra, não sei como que nunca foi pego no dope. Mas vamos lá. Vamos falar agora do Fla-Flu, né? Fla-Flu, vamos falar do que interessa. Vamos falar do Fla-Flu. Pô, um final de semana pra gente aí que foi, como o Inácio falou lá no Twitter, praticamente perfeito, né? A gente pegou, o Flamengo classificou pra final, eliminou o Fluminense. Aí chega lá
o Vasco que fez tanta questão de jogar no Maracanã, né? E aqui, ó, fez tanta questão, e aí, ó, deixa eu tirar aqui, Maracanã para todos, menos para o Vasco, que vai assistir a final pela TV. E aí, fez tanta questão de jogar no Maracanã, e vai ver a final, e vai ver a final pela TV. Então, vou aproveitando aqui que eu tirei, antes da gente começar, eu sempre começo pela escalação, lembrando que eu uso a escalação do grupo de regatas do Flamengo. O Flamengo foi o mesmo time do primeiro jogo, né? Rossi, Varela, Fabrício Bruno, Léo Pereira, Ayrton Lucas, Eric Pulgar, De La Cruz, Arrascaeta, Luiz Araújo, Pedro e Cebolinha. Olha aqui a minha capa, quem que eu botei na capa? Varela. Lobac. Botei, né? Botou porque, porra, tá merecendo, né? Tá merecendo. E aí, Lobac, por favor, engrandeça a gente aí com o seu conhecimento da bola. Comece a aula aí. Ah, que aula? Tem aula nenhuma, não. Ah, Bruno, tem uma coisa legal. Ah, isso aí, então, halterofilismo, então, tem demais. Sim. Ciclista também, a gente, enfim, né? Muito halterofilista luta... é pego justamente no diurético para poder camuflar. Agora, vamos lá. O Flamengo hoje tem uma coisa legal, né? A torcida, ela desaprendeu um pouquinho, né? Desacostumou, na verdade, um pouquinho. E voltou agora a se acostumar com a questão da escalação, né? Você hoje fala o time do Flamengo de cabo a rabo. É aquele time ali, a galera tem na ponta da língua o time, isso é uma coisa legal. Né? A gente aqui como torcedor ter a escalação na ponta da língua, todo mundo sabe que o goleiro é o Rossi, todo mundo sabe que o trio de ataque é o Araújo, o Pedro e o Cebola, enfim, todo mundo sabe a escalação do time de fora. É, o Fla-Flu de sábado, Bruno, foi um jogo que a gente teve aí uma amostra do puro suco de Tite. Tá? Um treinador conservador e pragmático. No qual ele não se expôs, tentou jogar. O Fluminense impôs alguma dificuldade, apesar dos desfalques, apesar dos improvisos malucos lá do Fernando Diniz, do Fluminense. É, impôs alguma dificuldade. O Flamengo não foi ameaçado também. É, teve a questão da bola na trave, que muita gente, mas tomou uma bola na trave. Cara, foi um chute lá de longe, belo chute até. Aí é inerente ao sistema defensivo, é inerente a... Não tem o que se fazer. O cara pegou uma bola de longe, bateu, foi na trave. Então, se vai no gol, entra, que o Rossi chegou depois, chutaço do Renato. Mas com tudo isso, o Flamengo ainda fez um gol. Que no primeiro momento, eu até achei que tivesse sido falta. Eu olhei com calma depois, vi, revi. E aquilo ali é falta só em jogo de televisão. A gente tem um péssimo hábito. Aliás, o Campeonato Carioca está cheio deles por aí. Péssimos árbitros, né? Esse aí é o mais experiente, talvez, o Wagner. Inacreditável, né? O VAR, a falta de coerência que se tem na questão da arbitragem e no VAR também, tá, a incoerência ela tá se insurgindo também, porque é o seguinte, né? Ele, para dar uma falta daquela, o cara que está na cabine para chamar o árbitro, para dar uma falta daquela do Luiz Araújo, ele tinha a obrigação de chamar o árbitro para dar o pênalti no Léo Pereira. Não tem conversa. Se ele, vou ficar no Léo Pereira ali, que foi o mais gritante, vamos dizer assim. Tá? Se ele viu falta do Luiz Araújo, ele tinha que ter visto o pênalti no Léo Pereira. Isso é coerência, isso é critério. Mas me parece que dentro do VAR também não há critério. Eu acho que quer e vambora. Aí, quando começa a achar o que quer, meu amigo, começa a desconfiar do lado de cá também. Tá? Já que eles marcam o que eles querem, eu também posso pensar o que eu quero. Porque são coisas muito antagônicas, né? Dentro do mesmo jogo, para você dar uma e não dar outra. Enfim. Então, é no mínimo esquisito. Mas no jogo, o Flamengo levou... Valeu, Brunão. Obrigado aí, galera. Quem puder, se inscreva aí, galera que está no Twitter aí, no X. Quem puder, dá essa força. A gente está próximo de bater 14.300. Enfim. O Flamengo
acabou o jogo ali ao prumo do vento, tranquilo, na maciota, tocando bola, administrando. É, ficou ali com 33%, 35% de posse de bola, que não vi problema nenhum, aquela posse de bola que fica na zaga do Fluminense tocando de um lado para o outro, sem nenhuma objetividade, nada acontece. O Flamengo não foi ameaçado em momento algum. O Fluminense de novo passou o jogo sem nenhum tipo de finalização perigosa, salvo essa de longe, na bola atrás. O Fluminense não teve o mínimo poder de infiltração dentro da nossa defesa, em momento algum levou perigo. O Flamengo até numa noite ali, talvez tecnicamente um pouco abaixo do De La Cruz, muito marcado com falta, que aí o seu juiz não coíbe, toda hora um beliscão no De La Cruz, e ele de novo leva cartão amarelo. O Fluminense ali tentando aquela velha tática de irritar jogadores, o Arrascaeta um pouquinho abaixo também, a bola que pegou foi aquele passe de três dedos para o Pedro, né? Fazer o gol. Enfim, então o Flamengo controlou o jogo, o objetivo do Tite era classificar. O Tite entrou, não vou chegar a dizer que ele entrou com o regulamento debaixo do braço, mas ele controlou o jogo da forma que ele queria, o Flamengo não tomou susto. Como eu falei, se tivesse que ter um vencedor, ele deveria ter sido o Flamengo, que fez um gol injustamente anulado, ao meu ver. E classificamos com autoridade, cara. Então, acho que o resumo do confronto Flamengo e Fluminense foi a autoridade. O Flamengo passou com autoridade, com contundência. E agora é aguardar aí a final contra o Possante Nova Iguaçu, que aí, sem nenhum tipo de demérito, isso aí até quer ser humilde, tá? Não é arrogância, para mim, ao meu ver, até humildade, de assumir o favoritismo que tem contra o Nova Iguaçu. Não vejo problema, não. A gente tem que assumir o favoritismo. O Flamengo é muito favorito contra o Nova Iguaçu, sempre lembrando que o futebol se decide dentro de campo, né? Mas que a gente é favorito, é. E passamos o Fluminense com autoridade, e eles que choram as pitangas dele para lá. Bom, estava mutado. Inácio, bora lá com você, irmão. Cara, com relação à escalação, por enquanto ainda é essa. Por enquanto, eu acho que o time que a gente já decorou é esse, realmente, como o Lobato falou. Mas eu acredito aí que a médio prazo, com o andar da carruagem, existem dois jogadores que correm o risco de virarem reservas. Um é o Ayrton Lucas, porque eu particularmente tenho gostado muito da entrada do Vinha. Eu acho jogadoraço, assim, ele é de uma qualidade, na minha opinião, para o que o Tite planeja, ele é mais técnico, ele tem uma leitura do jogo melhor do que a do Ayrton Lucas, mas o Ayrton Lucas é um excelente jogador. Ainda bem que os dois são do Flamengo. Eu acho que mesmo sendo convocado para a seleção brasileira, e eu não sei se isso foi bom para ele, porque ele não vai treinar com o time, e a gente sabe como é o Tite, é o Fabrício Bruno. A chance dele perder a vaga para o Léo Ortiz, eu acho que aumentou um pouco mais. Tem gente que acha, mas agora vai ficar difícil tirar um jogador de seleção, mas ele não é um jogador de seleção. Eu nem entendi muito bem a convocação dele. Ele está indo muito bem no Flamengo, acho que tinha outros zagueiros na frente dele para se convocar. O próprio Léo Pereira, apesar de jogar do lado esquerdo, né, ele precisava de um cara para o lado direito. Mas eu acho que o Léo Ortiz agora treinando, esse período aí que o Felipe, que o Fabrício Bruno vai estar fora, ele vai ser mais visto pelo Tite. Talvez ele já entre aí, talvez, contra o Novo Iguaçu num segundo tempo, né? Então, possa tomar essa vaga. E o outro, até mesmo porque ele já veio um pouco abaixo, mas ele é muito importante na recomposição, é o Luiz Araújo. Mas eu acredito que ele, se o Tite conseguir fazer o Cebolinha jogar pelo lado direito, ele já vem tentando fazer isso, né? Há alguns jogos, e está conseguindo êxito. É possível que o Bruno Henrique, que também não está muito bem, mas acaba ficando na esquerda e o Cebolinha na direita, ou com a volta do Gerson. Então, eu acho que o Luiz Araújo também está correndo dentro dessa escalação que a gente viu hoje. São três posições que eu vejo como as mais em risco de perderem a titularidade.
Com relação ao jogo, cara, eu vou analisar logo 180 minutos aqui, cara. Foram 180 minutos sem um chute do Fluminense no gol. Se a gente considerar o chute do Renato Augusto, que é uma coisa de individual, é um talento pessoal, não foi uma jogada ensaiada. E não é tiro ao alvo, tá, Inácio? Não. Só para corroborar, não é considerado finalização ao alvo. Não, tá? É, exatamente, bateu na trave, nem é. Mas foi um chute, eu entendi o que você falou, Baís, apesar... Ah, mas mutado, você quer dizer mutado. Que é sacanagem não considerada a trave, não foi isso? É, não, o Pedro, no primeiro jogo, meteu um... Na bicicleta, no... Bicicleta foi na trave, é fora do gol também. Mas, enfim, esse foi o único lance de perigo, vamos dizer assim, né, de grande perigo, que o Flamengo sofreu, mas não pela jogada que o Fluminense tem elaborado, uma saída, num contra-ataque, não. Foi um talento que o cara é talentoso, se formou na Gávea, né? Então ele é um cara talentoso desde quando jogava no Flamengo, e ele individualmente meteu uma bola que não é qualquer um que mete também, tem que ter categoria para dar um chute daquele, ele tem. Pronto, posto isso, o Flamengo ganhou com facilidade, era para ter ganhado de muito mais do que 2-0 o primeiro jogo. No segundo jogo, o Flamengo, apesar de ter ficado um pouco mais reativo em relação às outras partidas, ele foi o time que ofereceu mais perigo que o Fluminense. Ele fez um gol legítimo, mal anulado. E o Maracanã é para todos, mas a vergonha é só para o Vasco. Então, o que, que acontece? O Flamengo poderia ter ganhado o jogo, esse que foi 0-0, essa terceira partida, a segunda da semifinal, por um ou dois gols de novo, por merecimento. Porque teve o gol mal anulado, teve uma outra bola lá do próprio Pedro também, que o goleiro defendeu, né? Enfim, o Flamengo foi mais perigoso do que o Fluminense quando chegava na área do Fluminense. Chegava com uma certa velocidade. Com relação ao Flamengo jogar um pouco mais, e não era o regulamento embaixo do braço, eu ouvi na entrevista o Tite, eu entendi da seguinte forma. Ele falou o seguinte: o primeiro jogo foi um jogo muito desgastante, e realmente foi, o Flamengo jogou o tempo todo, foi um jogo muito desgastante. Durante a semana, o treinamento foi um treinamento visando recuperação, né? Então, eles não estavam ali naquele jogo em 100% de condições de fazer um outro jogo igual aquele, na mesma intensidade. E como o Flamengo já estava ganhando o jogo, entrou ganhando de 2-0, a opção dele era dar um jogo mais cadenciado para justamente não ocorresse um desgaste maior com os jogadores que pudessem tirar por lesão ou por algum outro problema. Essa foi o que eu entendi da entrevista dele. E eu achei lógico, né? Com relação à qualidade... Lembrando que teve dois que não estavam 100%, dois titulares. Sim, sim, exatamente. E com relação à opção dele, eu não acho que foi uma opção errada, não. Eu vi muita gente... na internet, nos jornais, dizendo que o DNA do Flamengo... Eu lembro que eu estava no estádio, eu estava no Maracanã, no jogo que o Flamengo podia perder por 2 gols para o América do México, despedida do Joel Santana, e perdemos por 3, porque a gente foi um time que se lançou que nem um doido para o ataque, e o gordinho lá, o Cabanhas, né, fez 3 gols no Flamengo. Poderia ter acontecido a mesma coisa. A gente não tem mais essa necessidade. O Flamengo não precisa mais provar isso. Hoje, o Flamengo ele jogou bem, jogou com qualidade. Ele decidiu o jogo na primeira partida. Eu acho que é o que ele tem que fazer com o Nova Iguaçu também. Inclusive, eu acho que o jogo com o Nova Iguaçu é um jogo mais difícil do que seria com o Vasco. Minha opinião. Na minha opinião. É lógico que eu sequei para o Vasco perder, porque é uma questão de rivalidade. Para poder curtir, para poder tirar onda. Eu vim tirando onda geral. Mas na Sueira, bola... Né? Deixamos alguns vascaínos irritados no Brasil. Deixamos. Não, a gente assistiu o jogo do o primeiro jogo do Nova Iguaçu juntos, eu, o Lubac e a Paulinha. Rapaz... Turma lá do seu Manuel, todo mundo de bigode. Uma galera na nossa frente ali, mas vou te falar. Até que tinha um lá que quis avisar, mas tinha uma galerinha lá, um monte de Enzo Baezo, que vou te falar, viu? Mas enfim... eu acho que o Nova Iguaçu é um time mais forte do que o Vasco, taticamente, tecnicamente, hoje. Eu não vou nem dizer tecnicamente no papel, ali, jogador por jogador.
mas dentro de um esquema de posicionamento. Agora, é lógico, meu, que o Nova Iguaçu vai entrar com o Flamengo diferente do que ele entrou com o Vasco, porque o treinador não é maluco. Eu duvido que o time do Nova Iguaçu vai jogar como ele jogou contra o Vasco, saindo, partindo para cima. Ele jogou com o Vasco praticamente igual para igual. Tomara que jogue assim com a gente, fica até mais fácil. Não, se jogar assim é um abraço, é goleada. Entendeu? Ele não vai fazer isso. Ele vai meter dois ônibus ali atrás, vai sair na boa, são duas partidas, ele vai querer fazer uma ótima primeira partida, ele não vai querer ser goleado na primeira partida, então ele vai segurar, vai ser um jogo nesse esquema aí, na minha opinião. Mas, enfim, não acho que foi a opção errada essa para a segunda partida. O Flamengo jogou bem, não foi ameaçada. Nosso sistema defensivo vem funcionando, coisa que a gente tinha maior pavor, né, Lobá, que era esse sistema defensivo do Flamengo. Qualquer bola na área era um terror. Hoje você vê que o próprio Rossi, ele fica até sem graça quando ele é elogiado porque não está levando gol. Porque ele reconhece assim, que a bola não está chegando. E quando chega, chega assim, leve, mascada, com a defesa fácil, né? Não está tendo necessidade. A defesa, ele fez uma defesa boa no jogo, mas o lance estava em impedimento do Keno. Um chute que o Keno deu, que ele pegou lá no canto embaixo, foi uma defesaça. Já estava impedido. Mas estava impedido. Não foi, se valer, seria o único chute no gol. E outra coisa, estava em impedimento já, mas ele estava na bola. Né? A própria bola que botou na travessão, ele não ia alcançar. Mas ele estava na bola. Assim, estava na bola, que eu digo assim, ele foi na direção ali, deu um voo espetacular. Mas ele não está tendo chance, né, de fazer uma grande partida ainda. E acho que no Carioca não vai rolar. Talvez na Libertadores é que ele venha a ser mais exigido, principalmente lá na altitude. Então, estou felizão, feliz, feliz demais com o final de semana. Assim, eu fui dormir no domingo. Falei, cara, quando eu vi que o Sampaio Correia estava ganhando do Botafogo, eu falei, não é possível. Aí vai ser assim, né, um final de semana mais do que perfeito. Só faltava o Sampaio Correia ter ganhado do Botafogo. Mas foi maravilhoso, cara. Eliminar o Fluminense, olha, eu vou te falar uma coisa. Eu sou de uma época, a minha geração, o adversário nosso era o Fluminense. O maior rival da gente era o Fluminense. Não era o Botafogo, não era o Vasco, era o Fluminense. E eu sempre achei o Fluminense, além de um time pedante, clube pedante, uma torcida boçal, uma torcida preconceituosa, entendeu? Uma torcida que menospreza, que assim, tudo que eles... Uma coisinha que eles ganham, eles acham que são melhores do que a gente. E, na verdade, eles estão tão atrás que eles chegam a ser ridículos. Né? E João Júnior, o que acontece? Então, eu gostei muito, cara, porque eles ficaram tão sem pé, sem chão. Quem viu a entrevista do André, quem viu a entrevista do Marcelo, quem viu quem viu a... É isso aí. Torcida do Galo do Bigode. Todo mundo de bigodinho, Bruno. Lá onde a gente dava. Todo mundo de bigode. Parece tudo o Léo Ortiz, né? Não, mas era mais de português de padaria, assim, sabe? O Inácio falou que vai deixar só o bigode agora, mas não vou. Porque ele falou que vai deixar só o bigode, porque o bigode não tá branco. A barba tá branca, aí fica só o bigode. Branco é só aqui, ó. Nem no cabelo. Pior você não sabe, Bruno. Quando eles começaram a ficar meio puto lá com a gente já tomando 200 mil cervejas, quando eles começaram a ficar meio puto, aí alguém começou a falar, perguntar. Eu falei, só vou fazer uma pergunta. Salvo o tiozinho que tá sentado, tinha um senhor. Só o tiozinho ali, que eu sei. Pode vocês já viram o Vasco ser campeão esse ano? Nenhum deles tinha visto. Igual. Nenhum. Desde 88, porra. Então, desde o gol do Cocada. Então, o que acontece, cara? O Fluminense, você viu a entrevista do André? Do Diniz, cara. Do Diniz. O olho virado, transtornado, puto. Ele tava com muita raiva. Com muita raiva. E a raiva que ele tava não é porque o Fluminense jogou bem ou jogou mal, cara. Ele tava com raiva porque o Flamengo eliminou o time dele, cara. Os dois últimos campeões da Libertadores, o nosso foi mais forte e o nosso é mais forte. E tá difícil o Fluminense entender. O Inácio vai lembrar. Responde aí. Não, o Cantarelli teve mais trabalho.
Cantarelli tem mais trabalho porque a bola chegava às vezes. E o Cantarelli foi assim o titular mais, vamos dizer assim, mais fraco que o Flamengo teve naquela época, né? O Cantarelli, ele era tomava uns frangos às vezes assim, que era, ele era tipo o Taffarel, tomava uns frangos, mas não perdia a, entendeu? Levantava, é tava tudo certo. Aqui, ó, tá rindo aqui, ó. É muito, cara, porque sim, vai só vendo. De boina, lá. Parecendo de parecer cada um ali tinha uma padaria. Parecia cada um era de uma padaria. Chamava vocês de gajo? Comentário, Luiz. Tá zoando com a minha cara, gajo. Tá zoando. Mas parecia cada um era dono de uma padaria, né, Lobac, ali onde a gente tava vendo o jogo? É muito legal. Mas é isso, cara, tô feliz demais. Acho que fizemos duas grandes partidas. Uma de forma avassaladora e uma outra mais racional, mais lógica. E isso é bom porque mostra como que os jogadores estão ouvindo o treinador, mostra que os jogadores estão fechados, o banco está fechado, está blindado, eu acho, entendeu? Nós não temos, nesse momento, nada para atrapalhar a trajetória do Flamengo. Estou muito otimista para 2024, acho assim que a chance da gente ser campeão brasileiro é enorme, não vou dizer as Copas, porque Copa, uma noite ruim, um jogo mal jogado, ela pode significar uma eliminação. Mas um campeonato de pontos corridos, onde realmente você precisa ter, como o professor Tite fala, equilíbrio, o Flamengo hoje é o melhor time. É o time mais equilibrado, é um time que está pronto para jogar o Campeonato Brasileiro. Se bem que essa forma como o Tite organizou o time, olha, eu estou falando isso, eu não sou fã do Tite, hein? Inclusive, quando o Tite foi chamado para o Flamengo, eu fui um daqueles que falei, cara, eu não gosto do trabalho do Tite, mas vamos apoiar, né? Mas eu nunca fui fã, nem na seleção brasileira e nem em outro lugar. Mas, se ele der os títulos que o Flamengo está precisando, eu vou ficar muito feliz e vou torcer para que ele continue lá 1000 anos. Beleza? É isso. Ô, Carlos, você não entendeu, cara, que ele quis fazer um fio de gol. Pô, aliás, esse menino vale um capítulo à parte, né? Acho que o Tite vai trabalhar muito isso nele. Ele ajuda pra caramba no sem bola. Com bola também ajuda, que de vez em quando ele toma umas decisões que não dá pra entender. Nem ele entende, né? Ele toma algumas situações. Aliás, Luiz Araújo tá... O Flamengo, a bola, cara. Luiz Araújo tá, pra quem não sabe ou não lembra, o Flamengo ontem se tornou campeão da Libertadores Sub-20, e o outro brasileiro que é campeão Sub-20 da Libertadores é o São Paulo. Quem jogava no São Paulo, campeão da Libertadores Sub-20? Luiz Araújo. Luiz Araújo. Só para constar aí a galera que não sabe, uma curiosidade. Mas assim, ele ajuda bastante. E assim, é claro, né? Irrita um pouquinho a torcida, natural. Às vezes você quer faça a jogada certa, mas cara, eu acho que tá longe ainda da galera pegar no pé dele. É um garoto que ajuda a cacete. Batalha, muito do crescimento do Varela tem participação do Araújo, tá? Muito do crescimento do Varela tem. Ah, olha que comentário lúcido do Joãozinho. Fala Tite, Bruno Baeixo. Fala Tite, Bruno Baeixo. Tite não. Manda o link. Enfim, então, boa parte dessa melhora do Varela tem um quê também da ajuda que o Luiz Araújo dá por ali. E o Varela subiu muito também, viu? Sim, mas, claro, óbvio que tem todos os métodos do Varela, mas, assim, tem um quê de ajuda e boa, considerável, meu ver, do Luiz Araújo, que volta muito ali no setor e ajuda. E o Luiz Araújo, a gente tem que entender uma coisa para encerrar. O Luiz Araújo, ele sempre foi segundo atacante, pega São Paulo na base, Lille na França, ele até tinha um pouquinho de Lille ou Nantes, enfim, que ele jogou na França. Ele voltava um pouco mais. Agora, no Atlanta, por exemplo, quando o Vinícius mandava vídeo para mim, irmão, ele era atacante, ele é puxado de contra-ataque o tempo inteiro. Então, o que está acontecendo? Ele mudou o jeito dele de jogar. Ele volta, dá o combate e tenta atacar. Então, muitas das vezes já chega morto, o cérebro não funciona e faz a cagada. Mas ele sabe jogar, ele deu uma assistência para o Gabriel, que a gente fala da genialidade do Arrascaeta no 3D lá com o Pedro, mas ele fez igualzinho com o Gabriel contra o Volta Redonda. Ou seja, ele sabe jogar, ele não é absurdo.
Não é nenhum craque, não, não é nenhum cabeçudo, então. Não, não, ele não compromete. Ele assim, a única diferença é que se você pegar dos 11 ali que estão dentro hoje de titular, talvez ele seja às vezes mais... ele destoa. É, um pouco mais... Isso. Mas eu concordo com o Mas ele faz um trabalho que pouco aparece, né, cara? Sim, ele é o trabalho de formiguinha, né? De correr, de ir, voltar. Ele recompõe muito bem. Aquela falta que o juiz deu, que anulou o gol do Flamengo, foi um lance de recomposição dele. Ele voltou, porque se ele não tá ali também, era chute pro gol ali. Sim, sim. Né? Agora deixa eu dar a minha pincelada aqui, que vocês falam. Deixa eu dar a minha pincelada final. Para eu poder estragar o quadro que vocês vão construir. Então, eu estava, enquanto isso, estava botando as mensagens aqui, e o Carlos Dias falou algo que, para mim, foi perfeito. É a posse de bola que não é produtiva e o antijogo. Descreveu bem o Fluminense. E eu só não posso mostrar aqui, porque senão eu tomo strike. Mas eu vou botar o link aqui e vocês depois vejam. Se você tiver lá no Spotify, você vem aqui no YouTube, que vai ter o link do YouTube, você vê aqui. Você vai ver essa aqui. Você clica nesse link, você vai ver a entrada criminosa do Marcelo no Bruno Henrique. A gente... Eu estava reclamando ali do lance do Léo Pereira, os dois do Léo Pereira, e que eu vou botar o link aqui para vocês verem depois também. Mas essa entrada é criminosa, é maldosa. Perna lembrando lá em cima, ele, né? Ele botou o pé lá em cima, isso é vermelho. Lembrando que esse cidadão quase aleijou o jogador do Argentino Júnior. Quase aleijou, não. Ele quebrou a perna do cara e o cara... Não, tô falando quase voltou, aleijou, né? Não sei se volta a jogar, não. É. Então, cara, o que ele fez, aquilo ali, é criminoso. Esse cidadão, se a Comebol fosse uma entidade séria, se fosse lá na UEFA, onde ele estava acostumado a jogar, ele não ia ele não ia jogar a Champions League se tivesse o Real Madrid jogasse até a final. Isso que ele fez é criminoso. E eu falando aqui, o Lobaco falando do seu Gimenez com Bugica lá no grupo. Mas eu estou prestando atenção no que você está falando. Já colocou o link no Spotify, eu estou prestando atenção. Tô zoando, pô. E aqui, ele parece que o Marcelo do Fluminense e o Fagner do Corinthians têm permissão para dar porrada, os dois. É impressionante. Pode botar o Felipe Melo junto. Ainda tem o Felipe Melo. Não, o outro aqui que tem permissão. O próprio André também, viu? O próprio aqui, André, ó, tem permissão para agarrar quem ele quiser na área. Falar, ó. Olha o que o André fez aqui, ó. Nesse lance, que eu vou botar aqui. Esse é um primeiro lance. E tem o segundo lance, que eu vou botar o link aqui. Vocês vão ver. E ele tá. Isso é coisa normal dele fazer lá dentro da grande área. E não marca um pênalti. Entendeu? Aí vocês vão clicar nesse... Ó, a sequência. São três links que eu botei. O primeiro é a entrada do Marcelo Bruno Henrique. Já quase fora de campo ali. Isso. Aquilo ali era para vermelho. O VAR estava dormindo. O VAR só funcionou... Ele nem deu amarelo, né? Acho que ele nem falta deu, né? Ele não, ele mandou... Bateu... Não, ele deu falta... Ou ele deu falta ou ele deu lateral. Mas assim, não deu cartão, não deu nada. Cartão, ele não deu nem amarelo. Mas aquele é lance de vermelho. Então, na sequência, direto, o vermelho que era para ter dado no Marcelo. E na sequência, os dois pênaltis do André no Léo Pereira, que não marcou. Isso é pênalti. Isso aqui não é nem questão interpretativa. Porque o jeito que ele agarra não tem interpretação. O jeito que ele agarra, o jeito que ele vai no Léo Pereira, isso não é interpretativo. Mandar um salve aí pro Rafael Machado aí. Rafael, mandar um salve aí pro João Júnior. Não sei se ele tá falando na ironia, negócio do Tite. Não, que ele fala mesmo, que essa porra é maluco. Ele é fã de Mateuzinho, ele é fora Tite, essa porra é maluco. Pô, aí ele tava falando do Wesley. O Wesley é o quarto lateral mais promissor, hein? Foi eleito, hein? Joãozinho é Mateuzete. O Wesley.
O Wesley, até aquela janela do meio do ano, ele está garantido. Aí, se o Flamengo contratar um lateral para mais pesado, ele vai virar terceira opção. Aí, o que acontece? Uma coisa que eu acho... Eu entendo o seguinte. Eu entendo que você pode falar que foi falta do Luiz Araújo e que não foi falta do Luiz Araújo. Dito isso, é justamente por isso que o VAR não deveria ter sido chamado. Se há quem acha que é falta e há quem acha que não acha que é falta, não é um erro claro e manifesto. É interpretativo. O VAR não pode ser chamado para interpretar. Outra coisa, o VAR só pode chamar em lances objetivos, assim, tipo, foi impedimento. A bola entrou, a mão foi pênalti na mão. Agora, um lance de interpretação, se foi falta ou se não foi, isso é do juiz, é do campo. Mas aí é que está o VAR, o seu Rodrigo Nunes de Sal, vascaíno, é bom que se lembre, né, vascaíno, esse cidadão, para ele chamar o árbitro, na cabeça desse infeliz, na cabeça dessa imundice, foi falta clara. E aí? Aí cabe ao árbitro ter a personalidade que poucos têm de falar assim, amigão, isso é jogo de televisão, jogo do campo aqui é outro. Ô Lobato, deixa eu te falar um negócio. Vocês conhecem o trabalho do Gustavo Machado, que é dublador? Sim, cabeludo, sim. A barbichinha. Muito engraçado, inclusive. Ele pega, faz leitura labial. Ele faz a leitura da labial e depois ele dubla, porque ele é dublador. Ele fez a leitura labial do árbitro e ele falou. Ele fala quando ele está indo para o VAR. Eu vi o lance. Então é um frouxo. Viu o lance, mas foi lá na... Então, era tipo da coisa. O que o VAR tem que fazer? Vamos supor que seja um erro claro e manifesto. Eu vi falta do Luiz Araújo no Kennedy. Eu estava no lance e eu não vi falta. Acabou. Pronto. Não tem que ir pro VAR. Entendeu? Aí o que que acontece? Se a gente está discutindo aqui se foi ou não foi, então o VAR não deveria ser chamado. Agora, esses dois lances que eu botei o link do Léo Pereira aqui, isso não é interpretativo. Isso é objetivo. Isso é claro. E assim, você sabe por que eu acho que não foi falta? Porque quando ele chega com o braço assim, ele não faz esse movimento assim para frente. Ó. Eu ia falar isso, Inácio. O que me convenceu no primeiro momento eu achei que foi falta mesmo, mas o que me convenceu foi o Bruno falar. Só que eu não posso ficar falando que ele vai ficar daquele jeito, né? Mas exatamente isso. O Bruno falou isso ontem. O Bruno foi cirúrgico. Ele não faz o movimento com o antebraço. Deixa o antebraço como se estivesse escorando e mais nada. Aquilo ali é para proteger, né, Oloba? Que ele vai chegando na bola assim, ó, ele chega no cara, ele... Isso é um problema. Ninguém do Fluminense pede falta. Acho que um outro que dá aquela levantada de braço assim, que é extinto, o nego levanta. Levantam por qualquer coisa. Qualquer jogador que cai, eles levantam coisa. Não, mas é extinto até. O cara levanta assim, mas aí, o jogo seguiu. Como foi gol, o banco do Fluminense levantou, todo mundo pressionou o árbitro. Aí o VAR veio, meu amigo. Você vê isso aí. Do Fluminense, ele fez o árbitro do vídeo. Depois vocês procuram lá no. Deve ter no Instagram do Gustavo Machado, do TikTok, qualquer rede social dele. Você vai ver. Aí nesse momento tá o Manuel. Foi falta. O Manuel nem viu, porque ele tava lá atrás. Foi falta. Aí que acontece? Mas é normal. Porque se fosse o contrário, o jogador do Flamengo também está falando. Agora, sim. O que mostrou ali? Que ele é um bundão. É um cara que não mantém. Porque ele pegou e fez assim, ó. Ele falou, não foi nada. Ele mandou o cara levantar. Ele estava de frente pro lance. Ele viu. Aí, o que acontece? Na Premier League, que é o VAR menos intervencionista que a CBF falou que ia ter. Ontem. A Premier League, o que que ela faz? Não foi falta. Aí você pega... O gol do Botafogo contra o Bragantino, o juiz era gringo. O que eles fizeram? Segue lá.
segue o lance. E outra coisa, tá? Outra coisa. Uma grande diferença no lance. O juiz estava lá atrás. Podia chamar. No lance do Fla-Flu, o cara estava lá em cima. Então, o que eu falo é isso. E os caras ainda têm a cara de pau de reclamar de arbitragem. O Flamengo foi prejudicado nos dois jogos. Aí o que acontece? Aí o que, que eu falo? O que, que eu estava brigando lá no grupo e o Lobaco sabe? Só você que não está lá, tá? O Lobaco já voltou. Estou voltando. Está voltando. Se está voltando, nunca volta. É não, cara. Já estou voltando. Aí o que, que eu falei? É justamente no momento de vitória que você tem que reclamar. Para você ter legitimidade. Por quê? Porque aí não parece choro de perdedor. Porque vai chegar um momento que um lance desse vai fazer falta pra gente. Se tivesse 0-0 e o 0-0 classificasse Fluminense, como é que ia ser ali? A confusão que não ia ser. E aí, o que eu falo é o seguinte. Vai chegar uma hora que a gente vai num jogo de brasileiro, que aí não tem coisa, que vale a 3 pontos, você tem que conquistar os 3 pontos, você vai deixar de ganhar 2 pontos no empate. E outra coisa, a galera do Flamengo ainda sentiu de boa, porque estava ganhando de 2-0 já do primeiro jogo, aquilo ali não ia fazer diferença nenhuma ali, no momento. E aí, até o Alex falou, mandar um salve aí pro Alex. Aí, mas matava o jogo, mas matava o jogo. E pra galera do Terni, que eu brigo com o Alex, mas eu gosto dele. É meu amigo, eu brigo com ele porque eu gosto dele, quando a gente tem intimidade com a pessoa, a gente briga mesmo. Eu gosto muito do Alex. Quem mandou, falou, vou mandar um oculista para você lá do pé. Eu falei, vou mandar você e ele tomar no cu, que eu falei até na hora do jogo. Mas eu gosto muito do Alex, mandar um salve pra galera do Perni também. Aí, o que eu falo é isso, a gente tem que reclamar. Ah, mas no grupo de WhatsApp ninguém vai ver. Eu falei, tá bom, então, eu estou agora aqui no YouTube. Estou reclamando. Eu reclamo no grupo de WhatsApp, eu reclamo no YouTube, no Twitter. E tá aqui, ó. Eu estou reclamando. Aqui tem 171 só, parece até coisa de golpe, né? 171, né? 171 pessoas nos vendo. E eu estou falando aqui. Por quê? Isso tem que reverberar. Você acha que. Você acha que é só o Flamengo que vê as redes sociais? Acho que a Ferdi não vê. Acho que vê. Claro que vê. E, gente, eu já tive momentos aqui que eu falei, o Flamengo errou esse gol aqui, foi legal do Flamengo, então não, esse pênalti era para ter dado o Flamengo. Quando erra a favor, eu falo. Não tem problema nenhum de falar. Só que é o seguinte, é o exemplo que eu falo. Passar a mão na minha mulher, eu vou reclamar. Você acha que eu vou ficar quieto? E se passar em você? E se... Ui! Aí é o Gambo. Olha aí o que o Carlos disse. É. Mas então, o que que é? Só que tem gente que nego vai passar a mão na mulher dele e ele vai falar obrigado. Eu não vou, cara. Não sei se é porque eu sou advogado, mas se eu vejo um negócio errado, eu vou lutar contra. E eu acho que a gente tem que lutar porque vai chegar uma hora que um erro desse vai fazer a gente perder ponto, pode fazer Sim. a gente ser eliminado. Exato. Então, e é o assim, que o Fernando está colocando aí. Eu não quero ser favorecido, mas eu também não quero ser prejudicado. Não pode ser prejudicado, não dá para ser. E o Flamengo foi nitidamente. Muito. E outra coisa, não precisava do resultado, mas se precisasse, como foi esse caso aí, ó. Né, que o Diniz só se salvou na Libertadores, porque o Ené lá, o Valência do Internacional, rodou gols que nem o Bahia chorava. Aliás, quando tiver um tempinho, eu quero muito falar sobre esse tema do Carlão ainda, mandar um abraço pro Carlão, que tá sempre ajudando a gente lá de manhã também. Gente boa, lá no Twitter. Quero também, muito falar sobre isso aí. Esse aqui do Diniz? Quero muito falar sobre esse cidadão. Não, eu vou falar aqui rapidinho e vou passar para você. É o seguinte, todo mundo lembra do Ené Valencia, mas eu vou falar o que eu falei aqui pro meu vizinho aqui. Um garoto brincando com ele, eu falei assim, porra, cara, vocês
Vocês, primeiro, vocês têm que agradecer a gente, ao Flamengo. Porque nós somos muito incompetentes, não passamos do Olímpico. Se a gente passa, vocês não passavam. Meu. Vocês estão há 7 jogos sem ganhar da gente. Vocês não iam passar da gente na Libertadores. Isso é um fato. Aí depois você agradece o Enner Valencia. Não, antes disso ainda tem um goleiro do Argentino Júnior que foi expulso no último. Tem que agradecer ao árbitro do Argentino Júnior que meteu a mão do time argentino aqui no Maracanã. Tirou o goleiro do Argentino Júnior lá na Argentina com o Argentino Júnior ganhando o jogo. Era pra ter caído contra o Argentino Júnior. E aqui no Maracanã, cara. O André fez pênalti, não deram. Era pra ter sido expulso. Cara, eles garfaram. Mas é o que eu falo assim. Então vamos recapitular. Primeiro o árbitro do Argentino Júnior, que foi primeiro. Depois a gente e depois o Enner Valencia. E outra, lembrando que os dois estaduais que eles ganharam em cima da gente, eles ganharam porque a gente estava porque aqueles vagabundos que estão lá hoje, que a gente está batendo palma, e eu vou chamar de vagabundo sim, porque os caras que fazem corpo mole para derrubar técnico, eles prejudicam o Flamengo. A gente podia hoje, quer ver? A gente podia estar lutando pelo Hexa. É. Já tinha sido tri, mais 2 penta e agora podia estar lutando pelo Hexa Carioca. Mas é o que o próprio Carlos fala aí na frente no comentário dele. E aí a gente pega, a gente construiu um monstro, que é o Diniz, que é um cara arrogante, soberbo. E o André nada mais é do que um filhote do Diniz. Porque a arrogância que ele fez, a arrogância que ele teve pro cara... E além, ó, primeiro, para mim, eu falo, eu sempre falei, é super valorizado. Ele é um bom jogador. Ele não tá jogando essa bola toda mais não, viu? Ele é bom jogador, ele não é craque. Mas não tá jogando mais essa bola toda não. Mas aqui já levaram ele ao grau de craque. Ele é super valorizado, ele é arrogante e para finalizar é burro. Porque falou que atual campeão da Taça Guanabara, atual campeão da Taça Guanabara é o Flamengo, meu irmão. Porra, se informa. Lobaco, pode falar aí dessa questão do Diniz agora. Nada, cara. Mandar um abraço novamente pro Carlão. Pô, a gente agradece sempre. Tá sempre ajudando a gente lá de manhã no canal. Sabe o que é isso, Bruno? Isso é fruto. Essa questão do Diniz. E vale para alguns jogadores. Vale para personalidades aí, essas ditas celebridades, essa galera mais famosa, vamos dizer assim, que é a questão que vem muito já aqui do Brasil, né? Aqui no Brasil, desde lá de trás, desde o Pelé, pelo menos é o que eu tenho na lembrança, desde o Pelé, aquela mania de que a gente tem que ter um rei, tem que ter uma rainha, tem que ter um super-herói, e isso tem gente que não tem cabeça para administrar essa porra. O Fernando Diniz, apesar de ser psicólogo, talvez o que torne para mim um mau caráter é que ele usa essa situação para destilar ódio, arrogância. Entendeu? Ele é extremamente mal educado quando ele é contradito. Você não pode fazer um contraponto com ele. Ele esculhambou a galera do Fluminense que tem canal de YouTube, jornalista que é setorista de Fluminense, eles esculhambou os caras, desmerecendo o trabalho dos caras. E aqui não estou defendendo, não. Deu que faz merda pra cacete aí também. Se você olhar o nosso aí, tá cheio também. Mas ele desmereceu o trabalho dos caras que estão lá perguntando. Ou ele acha que o nego adora estar lá meia-noite olhando para aquela cara feia que ele tem. Não, deu que tá lá trabalhando. Entendeu? O Inácio foi brilhante. O André nada mais é do que o filhote dele. O André tá, é exatamente o espelho. É a tropa sendo o espelho do chefe, do comandante. É aquilo ali. É um cara que é completamente arrogante, soberbo. E agora corta aos 4. Ele não tá querendo dar moral pra mim mesmo, viu? Só te chama de Inácio. Viu? Pra não falar que fui eu que falei, falou que foi o Inácio. Eu errei. Foi mal. Mas se elogio, Inácio, fica. Tem que apanhar mesmo, tem que apanhar pra largar de ser burro. Enfim, é um cara que agora ele gorfa os 4 cantos que ele ganhou a Libertadores. Né? Eu ganhei a Libertadores, ele vai morrer gritando essa porra. Ele vai
ficar com isso agora, ganhei esse, ganhei Recopa. Meu irmão, é um trabalho que vem em declínio, como todo o trabalho dele. Como todo o trabalho dele começa muito bem e depois vai caindo. Até no trato com jogadores. Quem lembra do Tite? Quem lembra do Tite? Ele esculhambou ele lá no São Paulo, cara. Pois é. É um cara difícil no trato com jogadores. De bracinho, né? Chamou ele de negócio de bracinho. Entendeu? Perninha. Perninha, isso mesmo. É o perninha. Entendeu? É um cara que, vamos lá, tem muita gente aí endeusando, que endeusaram o Diniz por conta do Jorge Jesus, para não dar moral a um português que chegou aqui e revolucionou essa merda. Aí alguém jogando um futebol razoável tentaram endeusar. Mas é um treinador cabeça dura, que tem um time hoje muito fraco em relação ao passado, o sistema defensivo dele, que quer fazer os caras fazerem o que não sabe, ou ele vai fazer o Manuel agora ter passe refinado. Não vai, amigo. Ou ele vai fazer o Marlon ter passe refinado para saída de bola. Não vai. Pois é, Vanu, está cheio de clube na Europa lá. 30 milhões. O Fluminense com o Pires na mão. Vendendo, dando jogador, me ofereceram 30 e o Fluminense não vendeu. Tá. Tá bom. Me engana que eu gosto. Então, Lobac, o Fluminense já pegou dinheiro adiantado daquela... Não sei. É, liga que ele faz parte lá. Não sei. A gente adiantou uma grana de 50 anos, velho. Olha, eu não sei. Eu sei que eles venderam o Nino. A gente até falou na live passada, né? Não entendo porque o Flamengo faz negócio barato, Fluminense. Né? Os caras estão sempre contra a gente. Pois é. É, eu sei que eles venderam barato o Nino. Que aí sim teve um acordo. Tá? O Nino tinha uma proposta legal para sair no meio do ano, eles conseguiram convencer o Nino a ficar até o final do ano por conta da Libertadores, para ter o retorno técnico e facilitar a saída. Ok, beleza. Mas o Diniz hoje ele é fruto de uma situação que aconteceu com o Jorge Jesus, em que ficou se procurando um treinador brasileiro para tentar minimamente. E se você for lembrar, o treinador que bateu de frente com o Jorge Jesus em 19 foi o Sampaoli. Foi o Sampaoli, o time do Santos. Então, ficou aquela loucura, aquela secura de achar alguém. Meu irmão, e vieram o Diniz ali com alguma coisa. O Diniz não descobriu pólvora alguma, gente. O Diniz não descobriu pólvora alguma. E outra, está numa marra danada que foi para a seleção brasileira. Deve estar putinho, porque o combinado era ele ser tampão de Ancelotti e ele não durou na seleção, nem naquela merda de CBF ele durou. Deixou a seleção em que lugar? E diga de passagem, fez um trabalho de merda na seleção, né? Sabe por que que saiu? Sabe por que que saiu? Você pode ter certeza que teve jogador grandão lá. Tira esse maluco daqui. Tira esse maluco daqui. Não tenha dúvida disso. Que, porra, pera aí, vamos lá, com todo o respeito ao Dorival também. Quem ia fazer tampão, mandando tampão para Dorival? Porra nenhuma. Pro Ancelotti, beleza, tem nome, treinador renomado, aquela coisa toda. Fazer tampão. Acho que isso aí deve ter deixado ele muito puto mesmo, viu, Lobato? Claro que deixou. E agora ele tá nesse xerique aí. E agora, meu amigo, o time enfraqueceu, o time é um time envelhecido, que eles já contrataram o Dor nas costas lá, já meteu a mão na perna. Ele contava de começar o jogo. O dele aqui, ó, lá na altura. Pois é, só que vai cair de cavalo. Ele vai pegar um time que, se não reforçar, não botar uma molecada lá para correr para ajudar ele, das duas, uma. Ou ele não chega até o meio do ano, ou ele vai brigar para não cair, amigão. Porque a bola pune, como diria o Muricy. A bola pune. Olha só, enquanto ganhou, beleza. Ou você acha que Felipe Melo, Marcelo, Ganso, esses caras vão ficar ouvindo gracinha do Diniz o tempo inteiro? Não vão não, amigo. Não vão não. Tá ganhando negatura. Lembra do Rafinha com o Jorge Jesus? Pô, é difícil, aquela coisa toda. Mas, ó, o velho ganhava jogo, meu irmão. O velho ganhou mais título que teve derrota. O nego entubou. Agora, a hora que a porrada começa a vir, meu irmão, ó, você vê o jogo da decisão. O Botelho do grupo, os ratazanos começaram a abandonar o navio. Cadê os jogadores dele de confiança? Cadê seu Ganso? Seu Ganso meteu uma perna no meio do jogo lá que tava ruim. Tava merda. Aquele do Ganso foi caô, velho. Aquele do Ganso foi outro jogo. Desculpa, aquilo foi caô. O tombo desse cara vai ser muito grande. Ele tá se achando. Alguém falou que era o Guardiola e acreditou. Eu duvido
mesmo com o ego dele lá em cima, eu duvido ele dar uma esculhambada no Marcelo ou no Felipe Melo, que nem ele deu no, no Tietê. Se bem que o Felipe Melo também é que nem bode, só faz barulho, né? Na hora que o bicho pega, ele peida. A classificação dele no Brasileiro, ano passado... Quem sabe, vida dele, quem sabe da vida dele é o Zinho, lá no Richard do Cruzeiro, com medo e na porrada. Metido a gato máximo, mas do... na porrada pro Zinho. É. Se dependesse da classificação do Brasileiro, ele não estava na Libertadores. Não. Foi em sétimo. E cagou goma. Ficamos em sétimo lugar no Brasileiro. Não, e, cara, o cara esculhambou a torcida, cara. E falou que o Fluminense foi protagonista na semifinal. Ele tava. Eu não sei que jogo que ele viu, não, cara. Que o Fluminense foi protagonista. Ele falou que o Flamengo só chegou ao ataque porque o Fluminense errava. Ele não deu mérito algum pro Flamengo, não. O Flamengo só chegava ao ataque quando a gente falhava, mas, quando tinha contra a arbitragem. Ah, velho, o cara. Eles botaram um comentarista lá na Band para falar a mesma merda. Que o Washington virou e falou assim: não, o Flamengo foi muito bem, porque ele não falou que o Flamengo foi muito bem, ele falou que o Fluminense foi muito mal no primeiro jogo. É, o Flamengo não jogou porra nenhuma, não. O Fluminense não foi mal. Primeiro jogo foi um massacre, meu amigo. Era pra ter sido 4. Mas aí que eu fico mais puto ainda, rapaz. Aí eu fico mais puto ainda. Pelo menos 6. Eu tinha que enfiar 6, 7 nessas porra pra acabar a conversa. Aí eu quero ver que fala que jogou mal. Mas olha aqui. Só pra lembrar uma coisa. Eu falei aqui e vou lembrar de novo. Tem 7 jogos que eles não ganham da gente. E clássico são 13, sendo que o Botafogo perdeu as 4 últimas partidas seguidas, tá? Olha o nosso amigo, eterno narra Flá. É narra goma, pra gente eterno narra Léo, gente fina, gente fina. Olha, eu vou te falar que o Diniz está deixando o Mano até simpático, tá? O Diniz, cara, foi o que o Léo falou aí, ele dá nojo agora até na... Cara, se hoje tem um treinador que é odiado, acho que por todas as torcidas, é o Diniz. Pela sua arrogância, pela forma como ele se manifesta, como ele trata as pessoas. O Léo ainda está na S1 Live? Na S1 eu não tenho mais dele, não. Leozão, acho que o Leozão está com o Flazueiro. Naquele aplicativo, como é que é o nome? De Zen? Não, mas ele estava com o pessoal da S1 Live. Eu não sei aonde. Ah, algum humor. Não, esse eu nem vi. Tá com o Guilherme, tá com o Pazueiro. Ah, grande abraço aí, irmão. PTB. PTB. Guilherme é o Flazueiro. Boa, irmão. Então, o que acontece? Para você ver. Você vê um negócio que eu esqueci de falar no lance do gol. Para o Mauro César, que é o cara que não fala, que ele. Tudo que pergunta para ele, não. Não foi. Ele virou e falou que errou no gol. Anular. O Mauro César, que ele é chato pra caralho. Isso aí. Parece ele o tá Alex. Tá na Ghost, né, o Mauro César? Tá na Ghost, tá na S1 Live também. É. Isso. Então, cara. Agora ele faz os 4 do Rio. Refaça a frase, Léo. Eu faço o grande do Rio e os 3 médios. Eu falo médio porque eles são maiores do que o Nova Iguaçu e tudo. Se bem que, como diz o De Aranha, o Vasco está virando quase o América aí, né? Aquela do De foi ótima, do De Aranha, cara. Ele tá rindo. Então, gente, vamos pegar aqui outra coisa, né? Como o Lobac falou, a garotada do Flamengo sub-20. Invicto. Campeão invicto. Ou seja, o título da Libertadores dos moleques sub-20 foi melhor que o dos tricoletes, cara. Foi invicto. Cara. A gente, olha, para pensar, a gente tem o mesmo. O sub-20 tem o mesmo número de título que o Vasco e o Fluminense. E tem mais título que o Botafogo. Não, vou te falar, esse sub-20 já ganhou todos os títulos possíveis para uma categoria, viu?
Não, calma, todos não. Calma, tem mais um aí, mas vamos dizer assim, que esse seria a cereja do bolo, mas os, vamos dizer, os campeonatos oficiais que rolam aí por aí, eles ganharam todos, todos, todos. E então, deve ser no Maracanã esse jogo, viu? É, deve, eu porque acho é que sempre na América do Sul o jogo. Acho que deve ser no Maracanã. Então ele ganhou quase todos. É. Então, porra. Eu vou te falar, cara. Eu tava pra garotada e eu vou falar uma... um negócio. A gente corneta o... Pô, me deu um branco o nome do técnico. Mário. Mário Jorge. Mas, porra, temos que dar parabéns que fez um grande trabalho aí. No... Agora, a molecada é fora de série, mas eu acho que o Mário Jorge podia ser um técnico melhor, eu acho. Acho, mas tá. Mas foi campeão, não se discute, velho. E outra foi coisa... Foi campeão, não se discute. Lembrando que tá sem dois fera que podia, se tivesse nesse time, o time ainda tá melhor, que é o Vitor Hugo e o Matheus Gonçalves. Se tivesse nesse time, meu irmão, putz grilo. Aí não tinha covardia, né? E o Jesus subiu. E o Jesus também, né? E o Igor Jesus também. É 18 que ele tem, né? Também, é. Jesus está com 19. O Jesus já está no limite de... Eu estava... O Vitor Hugo é 19 também, né? Final de semana, fui dar uma corridinha ali no... E se não muito me engano, o Diogo também, tá? O Diogo goleiro. O Diogo não estourou a idade, não. O Diogo subiu. Mas quem estava no gol não era o Diogo, goleiro, não era outro, terceiro, né? Goleiro. Não, era o terceiro Léo. É o Diogo. Era o Léo, né? É. Não, o da Libertadores é o Léo, o Lucão, Léo. Perdão. Lucão. O Lucão. É, e o Diogo, que é um dos sobreviventes da fatalidade do Ninho, junto com o Ryan Luca, o Diogo subiu, mas o Diogo cidade. Esse final de semana eu fui dar uma corrida com os amigos, né? E um deles é tricolor, né? E aí tá ali, depois que corta, tá ali tomando na resenha, tomando água de coco e tal. É, porque a gente, nós somos os atuais campeões da Libertadores, né? E o segunda-feira, hoje de manhã, aí eu peguei e falei assim para ele, cara, eu não vou discutir com você, porque eu não discuto com um time que tem a mesma quantidade de Libertadores que meu sub-20. Fica na... Ah, esse cara ficou doente, cara. Ele ficou doente, mas não é assim, porque sub-20 é fácil. Eu falei, fácil aonde? Mas você é fácil, por que você não ganhou? Você é fácil, por que vocês não ganharam? Nem disputa, porra. Mas tem que ser campeão brasileiro primeiro. Não consegue? Tem que ser campeão brasileiro primeiro. Mas olha aqui, Palmeiras, é fácil, por que não ganharam? É só falar isso aí, mata os caras. Cara, muito, muito, muito. Agora, se eu vou te falar uma coisa, com essa seleção sub-20, aquele menino número 13, o capitão, como é que é o nome dele? Olha, Rodrigo, que isso, cara? O cara nem jogou. A droga tá estragada. A água do João tá estragada. Deixa eu falar, aquele número 3, como é que é o nome dele, Lobaco, o capitão do Flamengo? Caraca, velho, que personalidade o moleque tem, viu, cara? Se trabalhar direitinho ele, nós estamos aí, vamos receber uma geração. Essa geração aí desse sub-20, se souber trabalhar, nós vamos ter um. Nossa, vai ser um abastecimento ali de craque pro Flamengo. Muito bom para as próximas temporadas aí, viu? Milan ganhando o Real Madrid. Tem que emprestar alguém, porque não vai dar para subir todo mundo, mas não deve vender todo mundo, não. Acho que vai emprestar muita gente, renovar o contrato de vários, porque vem muita gente boa aí. Ah, vai. Vai, Concordo com o Goulart. Primeira, todas as vezes que eles forem cobrados, eles vão arrotar na cara da torcida que foram campeão da Libertadores. Vai ser igualzinho, só com o Goulart. Oh, aqui, e outro, né? O Marcelo acho que tá gordo que nem eu, cara. Nossa. É vergonha aquele coisa, cara. Ele tá pesado, velho. Ele tá demorando pra chegar nas bolas. Muito. Cara, eu fiquei até... Tá chegando atrasado. O jogador do Flamengo ser expulso, chutar ele pensando que era bola, cara. Bruno, quantos anos tem o Modric? Eu acho que é mais velho 38, que o Marcelo. 38, 39. Modric, 36. 35, uma porra dessa. O Marcelo tá com 34 para 35. Por que que mandaram o Marcelo embora 3, 4 anos atrás? Eu não performo, né? O cara conseguiu ser reserva do Ramon, cara. Lá no... Foi no Galatasaray, né? Olympiacos. Na Grécia. Reserva do Ramon. Não tô desmerecendo o Ramon, não, hein? Olympiacos. Se você for comparar o currículo do Marcelo, o Ramon. Pô, não é nem pra saber. Olympiacos, que por sinal, só pra galera aí que não sabe,
semifinais da Champions League lá sub-20, é Milan e Porto, Olympiacos da Grécia e Nantes da França, cara. São semifinalistas. Ô, Lobach, o que, que esse menino tá tomando, cara? Ele tá de zoeira, cara. Tá zoando aí. Tá tirando. Como quer é jogar na altitude? Em alta performance. Ah, rapaz, o Goulart não vale porra nenhuma, rapaz. Isso aí foi o seguinte. Acho que eu contei essa história pro Inácio. Isso aí foi o seguinte. A primeira vez que eu fui lá pra Brasília, a gente foi lá ficar com a São Paulo, né, no ano passado, a gente foi pra lá. Brasília tá a 1.100 metros, é uma altitude considerável. É aí que eu vou chegar lá. Aquela história toda que eu já contei aqui, do Malheiros que me levou lá para Pelada. Aqui, ó. Já tá rindo por conta. Porque aí, a gente foi lá para Pelada, só que eu já cheguei na Pelada mal visto, né? Porque o Malheiros tinha levado o Bruno Alexandre e o Bruno Alexandre tinha feito cagada na Pelada. E o Bruno Alexandre foi nessa Pelada também. Então, eu já cheguei lá, nego me olhando torto, porque, porra. O Malheiros levou o Bruno Alexandre, todo malhadinho, juiz inteiro, aquela coisa toda. Bruno Alexandre chega lá e joga de quê? Joga na posição do Everton Ribeiro. Primeira bola que o Bruno Alexandre pega, vai dar um calcanhar, faz merda, gol dos outros. Ele já cobriu o Bruno Alexandre dos fogos. Aí, o segundo camarada que o Pablo leva, só que gordo numa porta, de ressaca, enchido os porros no... A gente tinha ido lá no Corina, naquele galpão. No Corina. Tomamos tudo. No Corina. Os cornos chegam ressaqueados. Aí o Pablo Malheiro leva essa criatura pra lá. Meu irmão, os caras fizeram bullying comigo. Lá no futebol. Porque, porra, eu fiquei literalmente aquecendo sozinho. O nego não me deu nem bom dia. O Pablo falou, não, eu trouxe um amigo pra jogar, nego, cagando pra mim. Só que aí eu tinha que jogar na primeira pelada que eu fui dos primeiros a chegar lá com o Pablo e eu tô só escutando. E sobrou uma camisa lá, que nem camisa pra mim tinha, o Pablo que levou, nem camisa pra mim tinha. Aí eu fui o último, obviamente, a ser escolhido. O nego jogou, fica aí, ô gordo. Beleza. E eu tô lá quietinho. Aí, porra, tô vendo todo mundo se posicionando, um pra cá, outro pra lá. Alguém chegou lá, alguém lembrou que eu existia no campo, alguém chegou lá e falou, não, irmão. Joga de quê? Eu falei, joga de teimoso, né? Mas já tá todo mundo colocado, eu jogo de teimoso. Aí o cara, então fica aí mesmo. Eu tô lá quieto, na perna alongada, ponta direita. Não deu, sem sacanagem, não deu 2 minutos de jogo. A bola sobrou uma bola lá pra frente, lá. Eu dominei, puxei pra canhota, o goleiro só virou o pescoço, gaveta. Aí eu começou a olhar, né? Começou a prestar atenção. E eu prestando atenção nos caras. Foda-se o jogo, tô prestando atenção nos caras. Primeiro, segunda bola que vem, eu pego o metro de 3 dedos na bola, deixo o maluco lá na cara do gol, lá o Pablo. Pablo perde o gol. Daqui a pouco chega um cara, pô, mas você joga aí mesmo? Eu falei, não, cara, eu jogo lá atrás, mas deu cagou aí pra mim, eu comecei também, né? Deu cagou pra mim, eu fui pra cá. Aí fui pra trás, né? Foi quando eu jogo. Só bola no peito, toca pra cá, toca pra lá, comecei a tirar a onda, deu caralho. O amigo do Pablo sabe jogar, não sei o que tal. Foi acabando a pelada. Aí você vê como é que são as coisas, os comentários, a verdade, ela começa a aparecer, né? Jogo rolando, pelada, as coisas começaram a andar, e nego do lado de fora, nego nunca tinha me visto na vida, nego gritando, ei, e nego não queria o cara no time, e nego não queria o cara no time, e não sei o quê, e eu rindo pra caralho, e começou a zoar lá dentro. E depois eu fui ficar sabendo, a gente já na resenha, fui ficar sabendo da questão da altitude de Brasília, né? Um pouco acima do nível do mapa, aí tá vendo? Isso é porque eu estava na altitude. Se eu tô no nível do mar, eu ia voar, mano. Mas eu tô. Aí a Paula quase que jogou a cerveja fora. Que, pá, porra, vocês estão criando um monstro! Foi sensacional a história, meu irmão. Agora só vou falar um negócio. Esse Pablo Malheiros é um belo do filho da puta. Quem que ele tinha que levar na pelada depois do Bruno Alexandre era eu. Porque depois do que ele fez de merda lá, eu que sou um bagre, Mas eu que sou o bagre, né? Eu ia virar craque, porque não, eu ia chegar na humildade, não ia fazer nem um décimo, nem um milésimo do que o Lobach fez, mas perto do Bruno Alexandre eu ia ser craque, porra. Pelada seguinte, Bruno, eu fui a 2 sábados seguidos, né?
Porra, pelada seguinte, meu irmão. Já cheguei lá, né? Não, toma aqui sua camisa, joga aí. Tá bom. Aqui. Beleza. Mas a pergunta que não quer calar. Botou até a abraçadeira de capitão. E o crossfiteiro? E o crossfiteiro? É razoável. Corre pra cacete. Corre, corre. Já joguei corre, com ele. Corre, notícia vezes. Ruim. Já joguei corre, com ele. Corre, notícia ruim. Mas correr não quer dizer nada, né? Não, ele corre bastante. Já joguei com ele duas vezes. Mas ele é isso mesmo. Ele joga na posição do Everton Ribeiro e tem o mesmo preparo físico, inclusive. Meu irmão, vou te contar. A Paula foi sensacional, cara. Quando eu falei o negócio da altitude, cara. Boa, aí, ó. Ela tava bebendo a cerveja. Ela tava bebendo a cerveja. Pá! Vocês estão criando um monte. Ô, Lobac, a minha participação em pelada, ela acaba na pelada que eu joguei na Gávea meio-dia, que eu já contei aqui. Eu dei um passo para gol e depois o filho da puta jogou a bola para mim lá na ponta direita, meio-dia, mais ou menos nesse naipe, que eu acho que tá um pouquinho menos gordo. Quando eu corro, eu chego na bola, o cara vem fazendo falta, o juiz, vai, eu tô dando vantagem. Eu, marca falta. Aí quando chega o juiz, eu tava como, dando vantagem. Aí eu, porra, eu já tô com meio palmo de língua pra fora, você quer dar vantagem de quê, filho da puta? Então, como eu fiz uma assistência e eu não fiz lambança, encerro as minhas atividades por aqui. Se eu for para Brasília e tiver nessa pelada aí, eu fico lá junto com a Paula bebendo cerveja. Eu também, porque eu já aposentei minha chuteira também. Já, agora e o Malheiros ainda sabe da pelada. Porra, Lobac. E alto e bom som, assim, pro complexo inteiro. Porra, Lobac, se você tem uns 10 quilos a menos, puta que pariu. Meu irmão, fazer o quê? Achei que eu assinaria o contrato para a temporada na hora. Não, mas essa eu confesso que foi muito expertise, cara. Não sei, vou lembrar por que surgiu o assunto. Eu tava morto, né? Eu acabei o jogo, pô, de ressaca. Um sol do caralho, irmão. Pô, aquela merda sem umidade. Meu irmão, pô, aí surgiu o assunto lá do morto. Fui pegar uma garrafa de cerveja. Né? Alguém falou, pô. Ainda tem altitude, não sei o que. Pô, tá vendo? Foi por isso. Se eu tô no nível do mar, deitar os cabelos aqui. Ô, Inácio, agora eu entendi porque ele falou que 2.640 é altitude pra caralho. É porque 1.100 já tá considerando alto aqui. Olha só, joguei na altitude. Olha só, joguei. Não, peraí. Vamos lá. A época 40 mil. Não, mas é mais, ô Lobac, é mais do que 1.100, vou te falar por quê. Porque ali, aquele campo que você jogou. Tá vendo aí? Tá vendo aí? Aquele campo que você jogou, você pode aumentar mais uns 50 metros, que é uma parte da cidade mais alta. Tá vendo aí? Porra. Tá vendo aí? Então é 1.150 ali. Tá vendo aí? Porra, aqui, vou te falar. Eu li o pensamento da Paula assim. Cala a boca, Inácio. Fala que era menos 50, eu que fico atrás. Tá vendo aí? Tá vendo? Contra a parte não argumenta. Aí vamos lá. 48 anos no focinho. De ressaca. A gente indo pro Corina, sei lá, tinha chovido pra cacete. Eu mal lembro como é que eu voltei de Uber, chovendo pra burro. Peguei uma gambá. Pô, levantei 8 da manhã, 7:30 da manhã, sei lá, pra poder jogar bola. Vamos embora. Imagina. Ai, não. Pô, tu chegou de ressaca, o Lobac. Uma vez no Rio, eu jogava uma pelada ali no aterro do Flamengo. Eu cheguei com o pessoal, a gente chegou virado, cara. Todo mundo já no grau, já. Eu já sou uma bosta. Imagina do bêbado. Não, desse jeito eu joguei uma vez só, aqui perto, aqui no campo de terra. Joguei uma vez só, tinha tomado um negócio. Fui na empolgação, na zoeira. Porra, acho que eu não joguei acho que 10 minutos. Fui tentar me deslocar, assim, na época eu tava magro, correndo pra caralho. Pô, fui tentar me deslocar, tropecei na chave, ali o braço todo, nunca mais jogo. Não, e esse que eu joguei era no... Era eu bebi um copo ali, de cerveja e não jogo bola. Era ali no aterro, o Lobac, que a gente jogava, mas era no terrão. Era os porteiros do... Era com os porteiros ali, que ficava porteiro ali. Porteiro contra garçons. Era porteiro contra garçom. Porra,
E eu jogava, e eu, e assim, eu, a única coisa que eu tinha quando eu jogava bola, que eu sou ruim de bola, era disposição, né? Agora não tem mais nem isso, então é melhor aposentar. Ai, ai. Mas é isso aí, né, pessoal? Acho que a gente falou de tudo, né? Falamos aí do... Falamos dos grupos da Libertadores. Demos uma passando a questão do Gabigol, que vai ficar para o final de semana, para a próxima semana. Falamos aí do... Aí... Só faltou a gente falar, né? Que... Acho que a gente meio que falou também, né? O Flamengo é favorito, né? Contra o Nova Iguaçu, né? Temperatura normal, ambiente, é para ganhar os dois jogos, né? Ainda mais em dois jogos, acho que é meio impossível o Flamengo não ser campeão carioca. É o favorito e pronto. Isso aí, é o mesmo motivo, não joga mais não, isso aí, faz bem. A bola então, é que nem eu, ele falou que era o mesmo motivo, que ele só tinha disposição, acabou a disposição, não joga. Eu tô morto. Subfins merecia um técnico melhor para resolver, principalmente no aspecto psicológico. Não, e lembrando, né? Se você for. O Boca perdeu uns gols ali também, que ajudou a gente, né? Eu vou me permitir, obviamente, com muito respeito, discordar do meu amigo Carlão, na seguinte situação do psicológico, cara. E te explico por quê. O Flamengo conseguiu virar três jogos duríssimos, um atrás do outro. O Flamengo ontem, no caso de ser uma final contra um bom time do Boca Juniors, no jogo que o Flamengo leva um gol com quatro minutos de jogo, e o Flamengo havia começado até um pouquinho melhor. O Flamengo começou até um pouquinho melhor. Aí, numa jogada individual do argentino, uma belíssima jogada, diga-se de passagem, driblou nosso lateral, cruzou de três dedos, gol de cabeça lá do centroavante, muito bonito até. O Flamengo teve um mental... no lugar, o time sentiu ali cinco minutinhos, se muito, organizou, continuou jogando e foi aos poucos dominando o time do Boca. Até fazer os dois gols, poderia ter feito o terceiro no comecinho do segundo tempo com o Chola. Aí vem a parte que eu faço a crítica do Mário Jorge. E isso foi nos três jogos. E no primeiro jogo também contra o Defensa. Recuar a porra do time. Ele recua, ele baixa bloco e fica com um centroavante isolado lá na frente, que pouco acrescenta. Ele não tira. Quando ele tira o centroavante, ele vai e coloca outro. E eu mostrei, contra o Boca, ontem eu mostrei o que eu venho explicando já há uma semana lá no canal, quando eu faço essa crítica ao Mário Jorge. Teve um lance, o Boca começou bola na área, Flamengo em bloco baixo. Teve um lance que o Iago afasta a bola de cabeça. Bola vai um pouquinho mais para frente da meia-lua. O jogador argentino domina. Quando você olha, está o Pedro Estevão lá no meio-campo. Completamente espaçado da linha de zaga. Porra, não tem cabimento isso. Se ele quer baixar o bloco, porra, ele tem que tirar o centroavante dali. Pois é, Carlão. Fala com isso. Vocês estão inflando demais o ego do homem, rapaz. A dificuldade ela foi grande, mas a gente superou, né? Com muito trabalho, com muita humildade. A gente chegou lá sofrendo bullying dos amigos, mas a gente perseverou, a gente estava com o psicológico forte e fizemos uma boa partida. Então, acho que foi o grande problema do Mário Jorge com esse time. Recuar essa porra desse time quando o time está ganhando. Ele teve um facilitador também, né, ó? Ele se apresentou depois de Bruno Alexandre, né? A maior glória do Bruno Alexandre é que ele fez um gol em mim. Mas eu ficava olhando para trás. Eu estava conversando com uma pessoa atrás do gol. Não, eu estava conversando com uma pessoa atrás do gol. Foi um churrasco. E ele chutou a bola. Eu falei, Alexandre, eu estava olhando para trás, não valeu? Não. Você estava conversando com uma pessoa e tomou o gol. Aí, Bruno, sabe o que me lembra isso? Júlio César Urigueri pegando o telefone na geral. Era mais ou menos isso. Ô, Inácio. Marlon Brando do Cerrado não perdoa, meu irmão. Marlon Brando do Cerrado não perdoa, né? Vocês estão na merda comigo aí, vai. Ali, eu boto aquela música dos Trapalhões.
Papai, eu quero me casar. Aí ela, outro dia ela perguntou quem que era o Marlon Brando, eu mostrei a foto do Inácio. Ai, ai. Aqui, eu vi, eu dei uma olhada lá no grupo rapidinho. A mulher já não dorme, meu, ainda fica falando merda aí. Aqui, eu dei uma olhadinha. Caraca, no grupo lá rapidinho. Isso. Eu quero saber o seguinte. Eu vi a pose lá pra foto. Pode falar quem não tá assistindo mesmo? E o Rodolfo? Jogando bola. Joga a bola mesmo ou é só pose? Ah, chegou lá. Chegou lá todo errado. Chegou lá todo errado. A porra da chuteira parecia uma boca de jacaré, toda aberta. Aí, porra, alguém arrumou uma fita lá, enrolaram e tentou assim mesmo. Aí a chuteira, de fato, estava atrapalhando. Aí ele não conseguiu jogar no começo. Aí apareceu uma chuteira para ele lá. Tocou uma bola boa lá, que eu não quis bater. Eu podia ter até chegado batendo uma bola. Ele rolou assim, lembrando, né? Aquele toque do Pelé, assim, porque a posição era quase a mesma ali. Eu estava na diagonal. Não estou comparando, só para lembrar, para você ter ideia da jogada que era. Não estou falando nada, não. Só estou prestando atenção, pô. Aí eu peguei, toquei a bola pro lado, não bati, e ele fez um gol lá. Chutou uma bola lá, o goleirão já tava meio cansado, já tinha tomado uma sacolada. E... Tava igual o Inácio, pegando o telefone, né? Pegando o telefone, né? Aí... Tava meio cansado. Mas isso aí eu vou lembrar a Vossa Senhoria que tem lá. Eu lembro que eu mandei um vídeo lá do grupo lá, do como que eu dei no maluco lá, que eu dominei assim no meio do maluco, veio cedo, eu puxei pro lado, passa, seu touro. Eu toquei pro lado, ela vai. Aqui, mas esse pessoal é coisa, né? O Rodolfo joga com a chuteira boca de jacaré aberta. E o Deco vai jogar a pelada com tênis de crossfit, né? O Deco foi jogar com tênis lá, parecia um pão doce, amigo. Parecia um sanduíche, assim, dessa altura. Ai, ai. Eu, pelo menos, se eu for jogar bola, eu pareço com a chuteirinha. Só sai pra jogar, não vai. A chuteira que o Rodolfo jogou foi do xerife. Deram, o xerife que deu a chuteira lá pro. Que prestou a chuteira pro Rodolfo lá. Algo assim, o nome do colega que prestou a chuteira para o Rodolfo. Alguém ficou beleza. Com pena, joga aí, Rodolfo. Aí é uma beleza, é só para saber o nível do rapaz aí, porque tava cheio de pose, né? Mas fez o golzinho dele lá. Vamos passar régua, né? Já é quase meia-noite. Opa, parabéns. Amanhã tem 7h30 lá o café com... É, quando café começa com... o café dele, eu tô voltando da corrida, tomando um cafezinho, a hora que eu entro lá para dar um oi. Na hora que começa lá, tô me preparando para chegar no escritório, e quando eu chego lá... Eu tô quase saindo já, mas eu sempre dou um bom dia lá. Mando um bom dia, deixa o like... Pedir para vossas senhorias compartilhar esse link aí no X, né? Pra gente ver. Sim, sim. Compartilhei uma vez, vou compartilhar de novo. Vou botar lá. Tem uma galera boa que assiste por lá. Aqui, ó. A audiência aqui, ó. No X aqui, ó. Tem desses 175 que tá aparecendo aqui, 169 é lá no Twitter. Eu nem sei o que aconteceu hoje, então... Pô, galera, aí, aproveitar a galera do Twitter aí, ó, se inscreva aí no canal Debate Flá, dá essa moral pra gente aí. A gente tá aí perto de bater 14.300. Isso aí, eu passo. Dá essa moral pra gente aí, não custa nada. Fala o seguinte, passa aqui, entra no YouTube, escreve aqui e depois vai lá no Debate Flá, que tá o link aqui no chat. Pô, custa nada, ajuda pra caramba. Até porque quando eu boto esse link que eu boto, ele só vai pro Facebook, pro YouTube e para Twitch. Lá pro X, que é o famoso Twitter, não vai. Então você tem que entrar aqui para pegar o link para poder entrar. Aí já aproveita, já mata dois coelhos com uma caixa d'água só, como dizia o Vicente Matheus. Né? É isso. Então, pessoal, vamos passar a régua, né? Obrigado aí pela presença. Vou começar aí pelo craque, o craque das alturas, Marcelo Lobach. Jogar na altitude é difícil, rapaz. Pô, está. Mas a gente sobreviveu.
Valeu, Brunão. Beijo, meu amor. Agradecer aí, Brunão. Eu ia falar um negócio aqui, mas em respeito a Paulinho, eu não vou falar, não. Puta que pariu. Goulart, cara. Triple X é o filme de ação. Pô, sacanagem. Pergunta final. Não. É porque o Twitter agora chama X. Fala é. X porque é o dono é americano, né? Então é X, né? Goulart não é Twitter. Goulart é cachaceiro. Goulart não é Twitter. Então agradecer aí ao Bruno, agradecer ao Inácio, agradecer a galera. Beijo, meu amor. Agradecer a galera que comprou. Reforçar o pedido aí, a galera que puder, que gostou do bate-papo aí, se inscreva lá no canal Debate Fla no YouTube. Galera que puder dar essa moral, ajuda bastante o nosso trabalho. Lembrando, 7h30 da manhã, cafezinho com a Nação, nosso café com a Nação já ficando aí tradicional nas manhãs rubro-negras aqui na plataforma. Queria agradecer o carinho de todos aí. Um abraço, Brunão, boa semana. Nasso, boa semana, galera. Tamo junto, até a próxima. Show de bola. Agora é com você, Inácio. Mais uma vez aí, agradecer a galera toda que participou aí, tanto aqui no chat, como a galera lá do Twitter, que praticamente todos... Eu Lobac, eu sou twitteiro, o Baez sabe disso, é para mim minha rede social favorita, é o que eu gosto. Você falou lá, te riu pra cacete. É, gosto demais do Twitter, é terra de ninguém aquilo ali, adoro. E... Então, pessoal que está aí no Twitter, eu quero pedir o seguinte, dá uma passada aqui no canal pelo YouTube, dá uma força, deixa um like, porque se metade que está aí no Twitter já passar aqui e deixar um like, nossa, já vai ser bom demais. E entra lá e compartilha o Debate Fla lá do Lobac com a Paulinha, um canal show de bola, né? Vamos dar uma força, porque são pessoas, tanto o Baez como o Lobac, são realmente... pessoas que sabem o que estão falando e que entendem de Flamengo como poucos, tá? Vamos dar uma força aí, galera. Pois, obrigado pela confiança. Lobac, obrigado por mais uma aula. Galera aí do chat, vamos dar aquele apoio, beleza? Felizão com o Mengão. Acho que esse ano é nosso. Valeu, galera. Show de bola. Só ver aqui a última mensagem aqui do nosso... Xerife de Curitiba, valeu, meus queridos, até a próxima. Aí, tá acordado até essa hora, esse velho filho de uma pulga? Aí chega amanhã de manhã, na Kardec, pra ver se tá lá. É o único velho que acorda tarde que eu conheço, Verolade. Fazer o quê, né, Verolade? É o único velho que acorda tarde. Tá entendendo? E aqui, Lobac, eu vou contar uma novidade aqui que você não tava na última live. Sempre quando tiver... um assunto relevante e tudo, vai ter rapidinho com o Baez, vou fazer um vídeo aí rapidinho falando sobre esse assunto, né, para deixar a minha opinião aí, falar um pouquinho de groselha, aí você vê, e essa Tomba e-mail é um vídeo rapidinho aí, 3-5 minutos, só para poder falar um assunto, sempre quando tiver um assunto relevante, mas eu sinceramente, eu não vou criar uma live para falar de um assunto assim, para poder ficar caçando coisa, não tem tempo, entendeu? Queria até ter tempo. Queria poder ter tempo de ficar aqui todo dia, aqui falando com vocês e tudo, que nem o Lobac, porra, até aprecio o Lobac ter esse tempo aí, mas eu infelizmente, eu não tenho, entendeu? E, porra, até parabenizo ele por ter esse tempo, agora eu não tenho, então, no meu controle de tempo, assim que tiver, porque assim, é uma live por semana aqui, a gente fala dos jogos de final de semana, dos jogos, coisa. Quando tem jogo no meio de semana, eu faço um vídeo. Você vai ver um vídeo, vai ver com a thumb e meio. Aí quando é vídeo de jogo, um pós-jogo, vai ser parecido com a thumb e meio daqui. Mas foi assim, pô, surgiu um assunto relevante do Flamengo. Aí eu pego, eu faço comentário na rapidinha com o Baez. Você vê essa thumb e meio aí. É uma forma aí de movimentar. E sempre... estou procurando fazer nos dias de jogos, o dia que antecede aqui a resenha. Faço um shortzinho lá, lembrando do jogo, do horário. No sábado eu fiz, lembrando do horário. Porque, pô, tem gente que estava achando que o jogo era 9h30, né? É bom lembrar a galera, né? O Rodrigo Calvet, o Calvé, que não estava aqui hoje. Coincidentemente, o Cagão não veio, né?
Ele pensou que o primeiro jogo era 9:30. Perdeu 20 minutos de jogo do primeiro, daquele. Beleza, Calvé. Então, pessoal, vou ficando nessa. Obrigado pela presença. Quem puder, compartilhe. Amanhã, quem não pôde estar aqui, vou deixar lá no Spotify, aqui em áudio. Você que está ouvindo no Spotify, alguma coisa que a gente viu, algum link que a gente botou para compartilhar, vem aqui no YouTube para ver, né? Vai ficar aqui no chat. E se inscreva aí no canal Bruno Baesso, deixe seu like, compartilhe com os amigos. Vou pedir também que se inscreva no canal Debate Fla, compartilhe com os amigos, deixe o like também. Eu quero que o crescimento aqui em conjunto, quero todo mundo bem. Vou terminar como eu gosto, e Alice pede saudações, monegas, e beijo do gordão.